E som. Alô som. Teste som. Alô. Ei som. Alô. Teste som. Alô. Som. Ei som. Ei, som. Alô? Ei, teste som. Alô? Ei, teste. Som. Alô. Clebão? Teste som. Vou pegar um aqui para trazer Pode. para cá, Nelson. Tava Boa noite, pessoal dando sequência às nossas atividades, auditório cheio, isso é muito bom. Temos mais três palestras simultâneas nesse horário, muito interessante, muito bom envolvimento de todos os alunos aí em atividades tão importantes que nós temos hoje. Eu não vou me alongar porque eu quero passar a bola rapidamente para os nossos palestrantes. Então temos aqui o professor Alex, professor do Departamento de Economia que acho que todos conhecem, e o professor Nelson Rocha Augusto Diretor presidente do Banco Ribeirão Preto, também amplamente conhecido aqui, já foi palestrante, já foi para NIF, já foi patrono, já foi tudo aqui na, na faculdade. É uma honra muito grande receber os dois. E eu vou passar a palavra diretamente para eles para eles falarem sobre cenários econômicos. O professor Alex vai falar antes, na sequência, o professor Nelson, e depois vocês interagem, né? e abrindo, inclusive, para perguntas. Muito obrigado, Alex e Nelson, por estarem aqui mais uma vez. E vou passar direto para vocês aí. Boa noite, gente. É, em primeiro lugar, muito obrigado né, pela presença, muito obrigado pelo convite aqui do estudante, do professor Disseu. Né? Obrigado pelo Nelson por ter aceito aqui o convite e prestigiar aqui a fé mais uma vez, né? Uh, e, enfim, vamos falar sobre cenários econômicos. É, peço até um pouquinho de, de, de desculpas né, para o pessoal que tava, que veio aqui na, no grupo dos Caiapós. Né, eu fiz uma palestra, vai ter um pouco de intersecção com o que eu falei na semana passada, né, numa outra palestra. Uh, bom, a ideia é o seguinte: eu pretendo fazer, apresentar né, o meu diagnóstico. Da, da situação em que o Brasil vive né, no momento, situação econômica, obviamente, é com, no, com um pano de fundo de crescimento econômico. Né? Quer dizer, o, o tema principal aqui da minha, uh, da minha palestra vai ser crescimento, né? obviamente pensando no futuro. Né? É, e aí, a partir do que eu vou apresentar aqui a gente pode, obviamente, discutir um pouco mais o futuro. Embora eu, eu quero começar é, apresentando. Deixa eu ver se, acho que não está funcionando. enfim, eu quero falar sobre crescimento, então apresentar um pouco, vamos dizer assim, de teoria, tá certo? É, teoria do crescimento econômico, para vocês, eu sei que tem alunos aqui, tem vários dos meus alunos, né, que fazem macro 1 e macro 2 comigo, que, são, que não são cursos de, de crescimento, tá certo? E depois eu gostaria de fazer alguns comparativos né, sobre a performance brasileira em termos de crescimento, do ponto de vista internacional, histórico, e rela relacionar isso com o panorama fiscal, né? e finalmente, com fazendo um diagnóstico é, econômico-político dos nossos problemas. Acho que vai ficar bastante claro para vocês quais são os nossos problemas e os nossos desafios. Né? Bom, e a motivação aqui tem uma frase que eu gosto bastante, do professor Robert Lucas, né, ganhador do Prêmio Nobel em 95, que talvez vai ficar na cabeça de vocês aí pelos próximos dias, meses ou anos, tá certo? Que é uma vez que você começa a pensar sobre crescimento econômico, é difícil pensar sobre qualquer outra coisa, do ponto de vista. De quem gosta de teoria, de quem gosta de empírico, né, da parte empírica da macroeconomia. Ora, para a turma aí que, acho que a maioria aqui já deve ter feito algum curso de macro, né, ou de introdução, tá certo, ou de. o pessoal que está no ESSEC, na economia, que fizeram realmente macro, sabem que a gente tem, a gente tem muito mais disciplinas, de curto e de longo. E a razão não é importância, importância. Né? Então, a gente tem, por exemplo, macroeconomia 1 e macroeconomia 2, duas disciplinas de curto prazo. E macro 3, que é uma disciplina de crescimento longo prazo. A gente não tem duas de curto, porque curto é duas vezes mais importante do que longo. Tá certo? Mas porque os modelos são mais complicados, a gente precisa de mais tempo para explicar. Mas qual que é a ideia? Né? Crescimento de longo prazo. É, ele, ele é essa tendência que eu estou colocando aqui nesse gráfico, tá certo? Então você observa aqui uma tendência de crescimento nessa eu fiz azul aqui essa reta né? é, para simplificar, obviamente que essa tendência não precisa ser necessariamente redondinha né? ou quadradinha aqui no caso, tá certo? Uma, uma, uma reta ela pode ser estocástica, vamos dizer assim. E esses então essa aqui seria a reta de tendência né? deixa eu ver se está funcionando o laser tá Então observem aqui essa é a reta de tendência e aqui a gente, nós teríamos os ciclos econômicos, tá certo? e eu desenhei com essa, esse formato aqui por uma intenção não é? com uma intenção já de mostrar como é que está o Brasil né? Brasil é o caso de um país que tinha uma taxa de crescimento bastante alta nos anos 50, 60, 70. Aí depois essa taxa, nos anos 80 e 90 e 2000, né, ela se estabilizou, embora nos anos 2000 foi um pouco mais baixo. E, finalmente, agora parece que a gente, nós entramos numa tendência um pouquinho até um pouco mais baixa. E, obviamente, você observa aqui que o movimento do PIB, esse seria o PIB observado, né? ele, ele se movimenta ao redor dessa tendência, e esses são ciclos. Tá certo? Então a gente tem ah, duas disciplinas aí, como eu falei, para explicar esses ciclos. E para mostrar como é que, vamos dizer assim, ah, as autoridades econômicas podem tentar suavizar esses ciclos. E como é que, eles, como é que elas fazem isso? Elas fazem. Via dois instrumentos principais. Né? Na verdade, um instrumento principal, hoje, que é a taxa de juros. Tá certo? Então, quer dizer, quando a economia está aquecida, o governo vai lá, sobe a taxa de juros. Quando a economia está desaquecida, o governo abaixa a taxa de juros. Esse é um dos, dos instrumentos. Né? Mas tem outros. Tá certo? É instrumentos relacionados ao crédito. Taxa de câmbio pode ser um instrumento. Tá? É, e esses são, a gente chama de instrumentos de curto prazo, são variáveis de curto prazo. Então, normalmente, variáveis monetárias. Né? A taxa de juros é uma variável monetária. Ela é um percentual. Né? É, obviamente que o que vai acabar influenciando a economia é a taxa de juros real. Né? Então, você tem... É, Vamos dizer assim, a importância de fatores reais, mas a gente sabe que no curto prazo o governo pode mexer na taxa de juros real, ele pode abaixar os juros real. Né? A Dilma fez lá, deu uma canetada alguns anos atrás, baixou os juros nominal, caiu os juros real, mas depois os juros acabou voltando, os juros real, tá certo? Bom, e, e a intenção dela ali, né? via Banco Central, enfim, a, obviamente há né? interpretações. Né? de Alguns acham que não houve interferência política, outros, como eu, acham que houve. Tá certo? Mas, enfim, é, o fato é que o governo pode incentivar a economia via mudança das taxas de juros. Né? Mas isso é política de curto prazo, isso não é política de longo prazo, isso não mexe na tendência. E tendência de crescimento é extremamente importante. Por quê? Porque PIB é igual. A renda, né? É, vocês aprendem isso lá em introdução, tá certo? Você pode olhar o PIB através da ótica do produto e através da ótica da renda. Então, o PIB brasileiro hoje né, Ele é maior do que 6 trilhões de reais. 6 trilhões e 600, 700 bi, tá certo? O que, que isso significa? Ora, eu vou arredondar aqui uns números, tá? Só para facilitar as contas. Mas se você pegar 6 trilhões de reais e dividir pela população brasileira, está acima de. está em 208, 209 milhões, vamos colocar 200 milhões, você vai ter uma renda per capita aí de 30 mil reais. Então esse é o significado do ou da renda. Então olha só, uma taxa de crescimento de longo prazo, de 7% ao ano, né? vai dobrar a renda da economia brasileira em 10 anos. Está certo? Então, a taxa de 7% ao ano, que era a taxa que o Brasil crescia, nos anos, como média, aí, dos anos 50, 60 e 70, dobraria a renda per capita em 10 anos. Hoje, a taxa de crescimento está 2,5%. Né? Eu não sei exatamente qual que é. Então, vamos colocar 2%. Dois, dois, tá certo? Então, você pega uma taxa de crescimento de 2% ao ano, vai demorar 35 anos para dobrar a renda. certo? Então, obviamente, que falar de crescimento econômico de longo prazo é bastante importante. E entender os determinantes desse crescimento também é. Né? Ora, aqui ó, é a teoria, né? Aqui é a realidade. Ó. Aqui eu peguei alguns dados de. É, Desculpem por não colocar em português, mas enfim. Eu dei uma filtrada aqui nos dados só para vocês enxergarem. Que você tem a tendência, você tem mudanças da tendência e você tem os ciclos. Né? Aqui a gente observa agora que a gente está nesse ciclo aqui, de, é, abaixo dessa tendência de crescimento. Tá? A tendência você pode enxergar como sendo a capacidade de oferta, ou PIB potencial, a capacidade de ofertar. E o ciclo é como a demanda. Às vezes, a demanda fica abaixo da oferta, às vezes, a demanda fica acima da capacidade de oferta de longo prazo. Né? E, quando ela está acima, ela tende a aquecer, a aumentar os preços, né? a elevar a inflação, e, quando está abaixo, a reduzir. tá certo? E aqui a gente extrai o componente cíclico. Né? Então, aqui é macro 3, tendência aqui é macro 1, macro 2. certo? Bom... Então, em termos de curto prazo, a gente tem essas variáveis aqui: juros, crédito, tá certo? câmbio, né? Algum, variáveis monetárias, outras variáveis que o Banco Central, por exemplo, tem a seu dispor para é, influenciar o nível de atividade da economia. Agora, o que, o que os economistas sabem sobre, sobre crescimento econômico, de verdade? Crescimento econômico de longo prazo é a acumulação de capital acumulação de capital físico acumulação de capital humano, tá certo? É, quando eu falo acumulação de capital humano significa é, saúde, né, e educação, tá? Ambas as coisas, né, Principalmente. É, mas obviamente que as instituições são importantes, né? A absorção de, de Tecnologia é, vamos dizer assim, o grande. O que, o que explica, em principal, vamos dizer, o crescimento das economias do mundo, né? o crescimento real, o aumento do produto real é explicado fundamentalmente por crescimento da tecnologia. Então, você pega os países que são motores do crescimento. Eles crescem porque a incorporação de tecnologia no processo de produção,? Tá certo? A, capa a capacidade de geração de oferta. Esses países é que puxam o mundo. O que vai explicar diferenças de renda entre países? Né? Aí você vai ter um pouco de, dessa absorção da, dessa tecnologia, que depende de conhecimento que portanto depende uh, do capital humano, né? E, e o formato das instituições, tá certo? Então a gente olha o Brasil nessas, nessas áreas aqui, né? Educação, saúde, tecnologia, conhecimento. O que, que a gente vê? A gente vê tragédia, tá certo? Então assim o Brasil infelizmente é uh, uma tragédia. Tá? E isso vai ficar claro para vocês aqui quando a gente fizer uma comparação do Brasil. Tá? Depois eu vou voltar para esse slide aqui. Depois eu vou falar um pouco mais desses, é, é, desses fatores aqui. Bom, olha o Brasil em termos de PIB. A sétima economia do mundo. Né? Então você pega um ranking aí da Penn World Table, Universidade da pensilvânia é com outra universidade hoje essa, é, o cálculo dessa uh, do, do, PIB, do piB a paridade do poder de compra né a gente chama de Ppp que tira essas variações do câmbio né por exemplo hoje o câmbio variou variaria o câmbio em, o piB em dólares né então você usa um, um câmbio de equilíbrio o Brasil tá lá na sétima posição né, no ranking de 182 países a gente deve... Poderíamos nos orgulhar desse, né, dessa estatística. Porém, quando você olha em termos per capita, o Brasil está na 81 ª posição. Tá certo? Então você olha lá, a é, Argentina tem um PIB maior, 44% maior do que o brasileiro. O Chile, 59%. Aqui eu estou usando, é, aqui, obviamente estou usando um câmbio de 3.7 aqui estou arredondando alguns dados do Banco Mundial. Certo, em dólares. Né? Então, obviamente, esse, esse tipo de comparação internacional não é tão simples assim fazer, mas é só para dar uma ideia. Né? Você pega uh, Portugal, tem um PIB mais do que duas vezes maior do que o nosso. Né? Quer dizer, crescendo a 2% ao ano vai demorar 35 anos para a gente chegar perto de Portugal. Uma, desde que Portugal não cresça. Tá? Alemanha, um PIB de 156 mil reais. Estados Unidos, um PIB de 213 mil reais. Aí você vai, à Irlanda, enfim, à Europa, países desenvolvidos. Então, nesse sentido, é uma tragédia. Né? Quer dizer, a gente vive em Ribeirão Preto, Estado de São Paulo, Estado rico, cidade estado rica. Mas o Brasil, em termos per capita, é pobre. Além, além de ter um PIB per capita baixo, a distribuição, a gente sabe, da renda também é bem ruim, tá certo? Quando você olha no comparativo histórico. Tá? Então. É... bem de tempo ainda, né? É. Então, olha no comparativo histórico. Olha a média das taxas de crescimento. Obviamente que você tem outros fatores aqui, anos 50, 60, 70, você tem crescimento demográfico, você tem a população. Saindo do, dos campos, indo para a cidade, onde indo para as indústrias que são mais produtivas. Então, você tem uma série de fatores aqui, demográficos, que também explicam essas altas taxas de crescimento. Mas aí nós saímos da década de 70, entramos na década de 80, com a crise da dívida né, e um problema inflacionário, e aqui era chamada a década perdida, mas observa que o Brasil crescia 3% ao ano acima do, do crescimento aqui da década de 2010. Essa era a década perdida. A década de 90 foi mais perdida ainda. Quer dizer, os primeiros anos foram devotados à estabilização monetária. O país vivia um período de inflação extremamente alta, né? Vários planos que ocorreram nos anos 80 e, como vocês sabem, foi só em 94 que a gente conseguiu a estabilidade e na raiz dessa estabilidade você tinha ali um, um, um problema fiscal né? na falta da estabilidade e foi vamos dizer assim houve uma, uma tentativa de abordar esse problema fiscal de uma forma que não fosse inflacionária e teve sucesso tá certo mas eu levantei esse ponto porque a gente hoje também no final aqui da apresentação, a gente vai ver que a gente voltou para essa questão fiscal, é um dos grandes problemas e desafios do Brasil de hoje. Mas, enfim, uma taxa de crescimento baixa. Entramos nos anos 2000. Você tinha um cenário externo bastante benigno né, de preços de commodities, você tinha a questão da estabilidade praticamente resolvida. É, o governo Lula, vamos dizer assim, teve o mérito de manter os pilares da estabilidade é, do governo Fernando Henrique, né, o tripé econômico. Para quem não sabe, o tripé formado pelo superávit fiscal, né, câmbio flexível, tá certo? e meta de inflação, o né, um regime de metas de inflação. Entramos nos anos... 2010, né, com a presidente Dilma, que extremamente ideológico, né, eu, eu tive a oportunidade aqui até de estar com meu ex-orientador, tá vendo o Canuto? Eu falei, olha, tem uma grande diferença aqui entre entre Lula e Dilma, pelo menos do ponto de vista é, macroeconômico, vamos dizer assim. Porque o Lula pelo menos delegou a parte macro, né? sem falar dos, dos outros problemas aí, é, do, do, do governo petista, né? é, em termos de corrupção e etc., mas ficando na parte macro, é, ele, vamos dizer assim, delegou a parte econômica para uma equipe responsável, uma equipe boa, que conseguiu manter o país estável. Tá certo? É, não teve nenhuma pirueta, né não teve no Brasil não virou um, um, um laboratório de testes como ocorreu no período dilma que era mais ideológica tá e a ideologia eu estava aqui falando o pessoal do Kaiapós na semana passada, né? eu dei um, um recado para eles assim olha acho que a ideologia é bastante importante ideologia são as teorias né que, a minha visão da ideologia. Né, de, de, de que vão, nos aj vão ajudar -nos a, a, a nos guiar. Né? Mas você também precisa olhar a parte empírica, o que, que dá certo. Né? A parte pragmática. E, enfim, houve esse mérito nos anos 2000 que, infelizmente, em 2010, um governo ideológico desmontou o tripé e nós, nós tivemos uma... Vamos dizer assim, uma crise de curto prazo no meio de um problema de longo prazo. Então, assim, também a gente não pode jogar toda a culpa né, da má performance, da crise de crescimento brasileira, que não é de hoje, como vocês podem observar, já é desde os anos 80, tá certo? Então não pode jogar tudo no colo da Dilma também. A Dilma foi uma, uma tragédia de curto num problema, numa tragédia de longo prazo, tá certo? Como vocês veem aqui. Ora, é, então aqui eu, vou, eu gostaria de voltar ainda, um, um, falar um pouquinho mais sobre essa questão do, dos determinantes de crescimento, está certo? Então, em termos de capital humano, educação, você olha o Brasil, pega lá, pisa, teste, que compara educação em... 90 países, 80 países, 80 ou 90, não sei exatamente o número, mas o Brasil está lá. Se forem 80 países, você pega a área de ciências, o Brasil está sei, 71 primeiro, tá certo? É, leitura, os piores países do mundo de leitura. Nós estamos falando de comparação. E detalhe, não é só escola pública também. Escola privada também não se sai bem. Né? Tem alguma coisa errada com o nosso processo de aprendizagem. Né? Aí você pega a Irlanda, né? um país que cresceu bastante nos últimos anos. Aí vê a parte de leitura das crianças. Está entre os dez primeiros países do mundo. Então, você pega qualquer critério ali do PISA, o Brasil está lá embaixo. Quer dizer, a gente tem um problema sério de educação que não adianta depois na minha visão é que eu vou polemizar resolver via intervenção via cotas você tem que resolver lá embaixo você não vai resolver o problema fazendo intervenção lá na frente você tem que fazer intervenção no começo você tem que fazer intervenção já nos primeiros anos de vida para melhorar os aspectos cognitivos da criança tem aí o James Heckman o pessoal aqui que trabalha Chicago pô, a gente tem o Daniel Santos que tá aqui Estudou com o, Daniel, com o James Heckman, né? o pessoal está anos e anos estudando isso e sabe que os primeiros anos de vida são fundamentais para a criança. Então, você pega uma criança mal nutrida, que não teve estímulo da mãe, é, que não pegou num livro para ler, essa criança está condenada para o resto da vida ficar abaixo da média. Não adianta depois fazer intervenção. A intervenção tem que começar lá. E, e, e o sistema de ensino brasileiro está todo complicado. O Dante sabe disso aqui. Eu sou um dos professores que tem mais buscado incentivo a mudar o padrão de financiamento da escola da nossa universidade. Só que a questão é extremamente ideológica. Vai tentar trazer dinheiro privado aqui para dentro da USP e começar a implantar um, um, um sistema não só de, de, de financiamento privado, mas também como de gestão privada. Você barra diretamente em corporativismo, em sindicato e etc. Então, é, e obviamente que a universidade pública, ela absorve uma quantidade de recursos imensa. tá certo? Proporcionalmente, muito mais do que no ensino básico. Então, a gente precisa melhorar o ensino básico. Saúde. O Brasil, você perde. Batalha para o vírus da, da Zika, da dengue. Né? Quer dizer, a gente. É, a gente perde por conta de saneamento básico. tá certo? Então. E, e, e capital humano, como eu falei para vocês, a gran, uma, uma das grandes diferenças de renda entre países é capital humano. Porque é o capital humano que vai pegar essa tecnologia e vai transformar a tecnologia depois em, em produção. Tá certo? Não adianta você dar uma máquina, é, que é um avião, para um, um trabalhador que não sabe explorar as potencialidades daquela máquina, né? ou de um, para um determinado processo de produção. Bom, rent seekers né, são aqueles caçadores de aluguéis, a burocracia, você pega qualquer índice aí dos do, países mais difíceis de se fazer negócio, é o Brasil, os países mais violentos, né? o rent seeker é o, é o é, vamos dizer assim, é a hiena que quer roubar a comida do leão, tá certo? O que você mais tem é rent seeker. Né? A gente toda hora está se protegendo deles, de alguma forma, é, Burocracia gigante que tem no setor público e, e, e também no setor privado, né, uma burocracia para tentar impedir esses rent seekers, para tentar impedir é, vamos dizer assim, o roubo do nosso produto, e a burocracia acaba não impedindo, mas impedindo aqueles que querem produzir. Então, assim, o Brasil é uma, tem uma malha burocrática gigantesca. É, para quem está já no setor privado sabe exatamente do que eu estou falando. É então, um dos piores países para é, se, se abrir empresa, se fechar empresa, manter empresa, é, se olha índices de advogados per capita ou uh, mesmo contadores, me desculpem, per capita, o Brasil fica sempre acima, né? porque você precisa deles para se proteger dos rent seekers e, e para entender a, a complexidade... Tributária e de regras da, da, do setor produtivo. Tecnologia. O Brasil é um dos países mais fechados do mundo. Os mais fechados do mundo, tá certo? Você pega, bom, comparativamente ao seu nível de renda, você pega países semelhantes ao Brasil, você vai ver que é o país que tem mais barreiras não tarifárias e barreiras tarifárias, tá certo? Uh, regras de conteúdo local, né? é um país anti-mercado, é um país anti-produção, é né? um país que, que se protecionista. Quem é que gosta de protecionismo? Os empresários é que gostam de protecionismo, né? é bom para eles. Né? Mas não é bom para o dinamismo da economia, não é bom para né? gerar produtos... Mais baratos e de, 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 com mais qualidade. Tá certo? Bom, então, é, em termos de crescimento econômico, você precisa atacar todas essas, essas frentes. Né? E você vai explicar aquela tendência, você não vai conseguir explicar com um fator. Né? Uma tragédia não explica com um avião, quando cai, não é um fator. É um, uma série de fatores. Então o Brasil precisa melhorar a educação, saúde, investimento, é, estimula investimento, em empreendedorismo, precisa se abrir ao comércio internacional, mesmo com o Trump lá fechando, o Brasil tinha que se abrir, obviamente que a abertura multilateral é muito melhor, né? Mas a abertura unilateral também é importante para você é, trazer esse dinamismo, trazer essa tecnologia, tá certo? Você vai a própria indústria, de alguma forma, acaba se beneficiando com a abertura. Obviamente que o Brasil também precisa fazer a lição de casa. Né? Infraestrutura não está aqui, né? e tem cinco, mas você tem uma péssima infraestrutura. De transporte, por exemplo, ferroviário, aeroportuário, enfim. E uma coisa importante para o investimento é o risco. Né? Quer dizer quando o empresário vai investir, ele está lá olhando para os lucros para futuro e está trazendo esses lucros para valor presente. Quando ele traz esses lucros para valor presente, o juros real é importante para ele, tá certo? mas também o risco é importante e o risco entra quase que, quase que da mesma forma como a taxa de juros real. não estou falando do risco que já está dentro da taxa de juros real, estou falando do risco do investimento. Então, quanto maior o risco, menor é o valor presente, descontado pelo risco. Tá certo? Então, um ambiente de muita incerteza, como a gente teve nos últimos anos, né? é um ambiente em que a, o risco, você tem uma distribuição de retornos, uma variância grande. Então o empresário fica coado. Tá certo? Então o risco, obviamente, é bastante importante para o investimento e para o crescimento. Enfim, eu podia enumerar outros fatores aqui, taxa de poupança, etc., etc., vários aqui não estão enumerados, mas são esses fatores que, de fato, provocam crescimento. Não é o Copom ir lá, baixar a taxa de juros, e esse é o problema da economia brasileira. Tá certo? Bom, estou uh, acabando, viu, Nelson? Então, é, aqui, só para fazer. A ligação do problema de crescimento com outro problema sério que o Brasil tem hoje. Que é uma dívida bruta, tá certo? É... Lembra que eu falei lá do tripé macroeconômico, né? Uma parte importante do tripé é o superávit primário. Esse superávit primário desapareceu uh, no, no governo Dilma e se transformou num déficit. Esse déficit aliado a uma taxa de juros bastante alta no Brasil. Transformou uma dívida, né? A dívida como proporção do PIB, de 50%, em aproximadamente em 2013, para quase 76% em 2018. Então é um crescimento bastante grande dessa dívida. Né? Quer dizer, em termos per capita, aí, para vocês terem uma ideia, ela passou de 16 mil para 24 mil reais. Tá? Uma bagatela, como eu coloquei, né? de 1 trilhão e 600 bi. Né, em cinco anos, Então, a gente tem um problema muito sério que é a razão dívida sobre PIB. Como é que você resolve esse, esse problema? Ora, você tem o numerador e o denominador: a razão dívida sobre PIB. Então, um, uma forma é controlar o crescimento da dívida pelo numerador, certo? E o que você faz? Deixa de produzir déficit e começa a produzir superávit, e aí tem. Formas de você gerar esses superávites. Uma forma é aumentar imposto, que eu acho que, acho que todo mundo aqui concorda que, pela qualidade do serviço público que temos no Brasil, a nossa carga tributária já é muito alta. Então, obviamente que esse, e de certa forma, é, é, esse é o, único, é o único jeito que o Brasil vem encontrando nos últimos anos para resolver esse problema. Não é via corte de gastos. Mas agora nós estamos num momento que eu acho que pelo menos a maioria dos economistas tem concordado que é necessário cortar gastos. Tá certo? Mas eu penso particularmente que é muito importante melhorar a eficiência do setor público. Eu estava falando para a turma aqui, né, a turma liberal, eu particularmente é, se a provisão do, do, ser, do bem em serviço público, se a provisão do bem e serviço for pública, ela tem que ser eficiente. Né? Eu penso que é, focar em educação e saúde já está bom demais. Mas se focar em educação e saúde, o setor público focar em educação e saúde, essa provisão tem que ser eficiente. E nós temos exemplos de países que fazem isso bem, tá? via setor público. Que não é o caso do Brasil. Bom, então, uma, uma forma é controlar pelo numerador, a outra é pelo denominador, tá? E eu já estou acabando, viu, gente? Pelo denominador é crescimento. Então você tem que incentivar o crescimento. Tem aí exemplos, exemplos livro texto de como resolver um problema de dívida pública em ascendência. razão dívida pública sobre PIB em ascendência, que é o exemplo da Irlanda, que eu gosto de citar porque questões familiares, né, e... Eu tem um coautor também que participou até do paper que, vamos dizer assim, deu origem a esse trabalho que hoje é livro-texto, está né? lá no Blanchard, livro de vocês. Mas o exemplo da Irlanda é o exemplo de redução de gastos, né? que gerou tá certo? uma expectativa crível de que haveria redução da carga tributária no futuro. E isso. Gerou confiança no mercado que acabou elevando também o denominador. Quer dizer, o PIB, via redução de risco, etc., etc., aumentou o PIB e reduziu o déficit. Tá certo? Então, eu, eu, eu entendo que o Brasil precisa passar por, uma, por reformas: reforma administrativa, reforma tributária, reforma política etc reforma trabalhista etc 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 pelo menos manter essa reforma trabalhista. Esse é o meu último slide aqui para mostrar um pouco tentar fazer a ligação né, com o que eu falei antes sobre políticas de curto e políticas de longo tá foi uma tentativa né? o slide ficou simples, mas eu vou dizer para vocês que eu demorei um pouquinho para pensar nisso daqui. O gráfico de cima, eu tentei fazer, vamos dizer assim, a distribuição das preferências do eleitorado, tá certo? E Aqui eu coloquei a média deveria estar bem no meio aqui, tá certo? Mas qual é a ideia? A ideia é que você tem, suponha que você tenha políticas de curto para um lado esquerdo, aqui políticas de longo para o lado direito. Tá certo? Como é que se distribuir as preferências do eleitorado? o eleitorado na média ele tanto faz talvez vamos supor aqui que ele por esse gráfico ele tem um pequeno viés aqui para ter um, mais políticas de longo, por exemplo, ele prefere distribuição de renda via melhoria da educação, certo do que a distribuição direta. Bom, só que ele acaba elegendo, vamos dizer assim um determinado congresso, né? E aqui vamos, vamos dizer que, então, para implantar um determinado número de políticas de, de uh, longo, ele não precisa de muito apoio, né? ele, ele vai ser eleito e consegue, pelo menos, implantar, vamos dizer assim, uma reforma. Tá? Implantando uma reforma dá um pequeno aumento aqui na taxa de crescimento de longo prazo. Ora, se fizer políticas de curto prazo, aqui para a esquerda, no começo não tem muita alteração, na taxa de crescimento de longo, mas você começar a ser muito heterodoxo, isso afeta a tua taxa de crescimento de longo prazo. Essa que é a ideia. Tá certo? Por outro lado, se você começar a implantar mais reformas de longo, começa a aumentar a taxa de crescimento de longo prazo. Só que, para implantar essas reformas de longo, você precisa de mais apoio do Congresso. Mas, se você quiser uma taxa de crescimento China, não tem como. Ó, tem que... O Congresso inteiro. Aí pessoal que deseja uma taxa de crescimento mais alta, que é um político mais autoritário, tá certo? Ou que é uma opção mais autoritária. Por outro lado, né, qual que é a minha ideia? Você, então, pra, a gente nós estamos fadados aqui a ter taxas de crescimento baixas, né? Não, eu acho que eu acho que é um caminho, é um caminho de convencimento. Convencimento da população de que o Brasil precisa dessas reformas, de forma tal que, para promover essas reformas, você precisa de menos apoio, vamos dizer assim, ou menos é, esforço para conseguir apoio do Congresso e passar essas reformas. tá? Você precisa convencer o eleitorado de que esse tipo de política aqui não vai, que são políticas, vamos dizer assim, mais populistas também. Né, políticas de distribuição de renda que não sejam pela educação, é, políticas populistas de juros, de crédito, etc., ou de controle de preços. Não é esse o caminho. Né? O caminho é promover essas reformas, e para isso você precisa de convencimento. Eu acho que esse é o diagnóstico que eu coloco, esse é o grande desafio que nós nos encontramos hoje. Mas uma coisa é certa, como a gente está numa democracia, a gente quer democracia, a gente quer mais liberdade, não menos liberdade, a gente vai ter que aceitar que crescimento chinês não vai ser possível. Né? Mas é possível a gente sonhar com um futuro bem melhor do que o que nós temos hoje, pelo menos se a vizinha aqui. Tá certo? Obrigado, gente, pela atenção. Boa noite a todos. Eu queria cumprimentar aqui o professor Dante, que eu sei que está se aposentando brevissimamente, está concluindo o ciclo dele. A pessoa por quem eu tenho um carinho enorme, porque desde a fundação da FEA, a grande maioria de vocês não me conhece, exceto alguns que fazem estágio lá conosco. É, a gente procura... Junto aqui com vocês, procura apoiar, porque, enfim, essa universidade mudou o patamar significativamente, ou melhor, a fé especificamente, não a Universidade de São Paulo, mas a Universidade de São Paulo também, é, da produtividade, da eficiência, da discussão e de tudo que acontece nessa cidade, nessa região. Queria aproveitar a oportunidade também para agradecer aqui ao Alex nós não combinamos, embora obviamente a gente se conhece, já fizemos alguns debates, mas nós não combinamos. É, e tem alguns pontos que a gente converge bastante, alguns poucos pontos que a gente diverge, mas é impressionante como foi interessante ouvir o Alex antes de mim, porque vai ficar talvez muito mais claro para vocês, porque ele fundamentou o diagnóstico dentro da teoria e daquilo que efetivamente nós conseguimos enxergar hoje como a somatória de problemas que eu vou colocar no slide daqui a pouquinho é, que o Brasil tem, que realmente ele foi enaltecendo de uma maneira absolutamente clara e didática como bastante complicado. E cabe a mim, pelo menos, tentar, e é isso que a gente vai fazer, mostrar que sim, nós podemos reverter isso num lapso de tempo muito mais curto do que parece, embora não seja. Nem um pouco trivial e a sociedade precisa fazer escolhas urgentissimamente. E aqui eu quero provocar fortemente vocês, porque vocês estão cansados de saber, vou chover no molhado. Vocês são elite, esta universidade é elite, vocês têm um nível de formação absurdamente diferente da média brasileira e da média internacional, portanto a responsabilidade é de vocês, não é nossa. Nós podemos ajudar. Os professores e quem está lá nesse capital, mas a responsabilidade objetivamente de fazer a inflexão na curva desse país, que o Alex mostrou tão claramente, é de vocês, sem sombra de dúvida. E o primeiro passo é efetivamente mergulhar muito fundo nos estudos e no diagnóstico daquilo que efetivamente acontece. E com isso, eu cumprimento também mais uma vez aqui pela organização. De um evento como esse, plural, onde estão aqui ah, os economistas, os futuros economistas, os administradores e os contadores, e esta somatória, essa sinergia é pouco comum e nos outros campos essa convivência não existe desta forma, é absolutamente multidisciplinar plural e fundamental para que este diagnóstico efetivamente e a ação concreta, não só o diagnóstico, possa efetivamente acontecer. Eu vou tentar mostrar um pouco isso aí ao longo é, do que eu pretendo falar para vocês. Vou tentar ficar realmente nos 40 minutos aproximadamente para que a gente possa fazer aí o debate. Então, me propus aqui a falar dos desafios, portanto, da economia contemporânea. É, brasileira aqui. Né? E não dá para a gente olhar a questão da economia brasileira e os desafios do Brasil e da economia brasileira, que são gigantes, né? é, sem ter uma visão, pelo menos que seja rápida, não superficial, mas que seja rápida, do Cenário no qual nós estamos inseridos do ponto de vista internacional, para que a gente fique todo mundo mais ou menos no mesmo nível e entendendo os desafios que estão sendo colocados. Então, os Estados Unidos. São um país hegemônico do ponto de vista econômico. Emite a moeda hegemônica, dá o norte, dá a referência, dá a tecnologia, dá o modo de fazer. Vocês vão fazer um plano para o desenvolvimento de uma empresa, é um business plan nos moldes que são desenvolvidos pelos americanos. Vocês vão usar o celular, o software é americano. Vocês vão usar um computador, o software é americano. Vocês vão discutir quase todas as Questões do modo de fazer e de comportar na sociedade brasileira e mundial, você tem uma referência nos Estados Unidos extremamente grande. E é a maior economia do mundo, é a que mais influencia, é a que mais movimenta, portanto, não tem escapatório. Nós precisamos entender minimamente, pelo menos, o que está acontecendo na economia americana. E o que está acontecendo é muito complexo, é muito inovador. É muito sem possibilidade de fazer um backtest para avaliar efetivamente se isso foi feito em algum outro momento do tempo na história da economia americana, para que a gente possa decodificar metodologicamente quais são os impactos que podem ter para nós e para o resto do mundo. Claro, para o resto do mundo também, mas particularmente aqui para nós. E a gente não sabe. Porque nunca teve, vou tomar a liberdade de colocar assim, porque eu não os conheço e não sou, não sou americano, tá? nunca teve um maluco como Donald Trump conduzindo a, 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 o, o, o executivo dos Estados Unidos. Isso, quem diz, não somos nós só, são eles, inclusive, hoje. Né? Os próprios republicanos estão envergonhados e estão com uma dificuldade enorme de digerir esse doido que está aí fazendo o que ele está fazendo. Vamos resumir aqui quatro, cinco pontos das duas duras dele, porque a gente podia ficar a noite inteira aqui falando desse ponto. Primeiro aspecto que ele fez, que eu estou escrevendo lá, de estímulo fiscal. A economia americana ela quebrou completamente em 2008 e passou a ter um estímulo monetário absolutamente gigantesco, né, inundando o mundo de liquidez. A alavancagem do Banco Central Americano foi da ordem de 1 trilhão e meio, dois trilhões de dólares para 5 trilhões de dólares num ato de tempo muito curto, com uma taxa de juros negativa tendendo a zero durante um grande tempo. E agora, quase 10 anos depois, nós estamos em 18. É, eles começaram a arrumar numa direção de colocar a taxa de juros dentro do padrão histórico. O padrão histórico lá é série de 100 anos. Então, a Treasury de 10 anos dos Estados Unidos, que é a referência disso, os títulos públicos de 10 anos, giram em torno de 5% ao ano, mais ou menos, uma referência histórica média dos últimos 100 anos. Hoje está abaixo de 3 e já subiu porque estava em torno de 2 e a taxa de curto prazo chegou literalmente a zero e agora está na faixa de 1,5, 1 indo provavelmente para 1,75. No meio dessa história toda, ele foi lá e fez o estímulo fiscal. A economia já estava em pleno emprego, já estava num crescimento grande, já tem um nível de liquidez extremamente gigante e ele foi lá e reduziu os impostos das empresas americanas de uma maneira absolutamente irresponsável gerando um déficit público lá extremamente forte e gerando uma atonicidade o mundo inteiro ficou perplexo falando o seguinte bom como é que nós vamos fazer agora porque você tem uma competição gigante entre as empresas que tendem a ir para lá porque como o Alex narrou bastante, o Doing Business lá é muito melhor, é muito mais fácil, flui de uma maneira muito mais adequada, pro mercado, pro empresário, pro empreendedorismo e ainda com uma carga tributária bem menor. E o objetivo dele era esse mesmo, era atrair mais empresas para lá que tinham saído dos Estados Unidos para voltar para os Estados Unidos. Só que a custa de geração de um déficit bastante significativo lá e de um desequilíbrio enorme, e que o mundo inteiro ficou, falou: oh, isso aqui é um negócio que não existe, porque ao mesmo tempo que você tem pleno emprego porque realmente você está lá numa taxa de desemprego, que é o desemprego friccional e tal, você está caracterizado como um pleno emprego, com um crescimento econômico muito significativo, esse ano deve ser próximo de três o último trimestre divulgado, o PIB lá cresceu 4,3% para a economia americana, isso é gigantemente grande, gerando potenciais de pressões inflacionárias e um desequilíbrio enorme que pode acontecer ali na frente. Mas, o Crux lá, eu vou apelidar ele de Crux aqui, mandou bala. foi não quero nem saber, vou fazer, essa é a minha campanha, e dane-se o mundo, que eu não estou preocupado com o resto do mundo. Eu estou preocupado com o meu umbigo, com aquilo que eu preguei, que eu vou fazer, e etc. No meio de tudo isso, ele mete a guerra tarifária. Tá? Vocês já leram, se não leram, vão ler com certeza. O Adam Smith ensinou lá em 1700 e qualquer coisa, né, que A Riqueza das Nações, que é o livro principal dele, mostra que o comércio internacional e a capacidade de exportação é que gera efetivamente desenvolvimento econômico, crescimento econômico de longo prazo, etc. Tal, como o Alex estava colocando. Quando você põe uma guerra tarifária desta forma, você. Desequilibra tudo. Como é que eu vou planejar montar uma indústria de aço num lugar qualquer se amanhã ele pode mudar a alíquota em 80%, que é o que ele acabou de fazer? Né? Ou. De qualquer outra coisa. Estou citando o aço para citar um exemplo, porque não é uma, é uma coisa de capital intensivo, é uma coisa que você não muda, né? você não consegue mudar uma planta de produção de aço de um lugar para o outro e assim sucessivamente. Então, o mundo vinha sendo desenhado para uma recuperação econômica mundial inteira, pós-crise de 2008. Recuperação esta que vem acontecendo. Nós tivemos, no ano passado, provavelmente o maior crescimento econômico do mundo inteiro, de todos os tempos, em período de paz da história da humanidade, precisa de medir isso de uma maneira adequada, mas se não foi o um mais, era um dos mais, por conta inclusive dessa expansão monetária, dessa expansão fiscal no mundo inteiro, a gente vai falar de alguns outros lugares, mas também de uma melhora na, na transação das mercadorias e serviços de uma maneira geral no mundo. O Trump foi lá e rompeu tudo isso. Falou assim: eu ganhei a eleição, eu mando, eu determino, eu faço, numa arrogância e numa irresponsabilidade absurda, né? colocando então essa guerra tarifária, que é um estímulo significativo. Ao planejamento de longo prazo e ao crescimento econômico, por redução da transação entre as mercadorias e serviços é, no mundo inteiro. Tá? Muito bem. Como eu já disse, a economia está no plano emprego, e aí ele usa toda a força econômica americana, o crescimento econômico americano e a moeda econ... é, do, dos Estados Unidos, que, como eu já falei, é a moeda hegemônica do mundo, como uma forma absurdamente hostil de fazer. O movimento geopolítico que ele entende que é o movimento é correto de ser feito. Nós vamos citar rapidamente: o exemplo mais recente disso aí foi a questão da Turquia, porque ele chega lá e diz o seguinte: olha, a Turquia é uma grande produtora de aço vis-à-vis -vis o tamanho daquela economia. E ele diz o seguinte: eu vou tributar, é, na verdade, tarifar a exportação de aço e alumínio é, da Turquia de uma maneira absolutamente forte. Porque o objetivo dele era induzir que a Turquia tomasse uma posição diferente com o Irã e com a Líbia do que ela estava tomando até dentro daquele momento. Não tem nada a ver com o aspecto econômico. Ele foi lá deu um tiro na Turquia, econômico, absolutamente da proporção de uma bomba atômica, com esse tipo de objetivo. E a bomba atômica explodiu. A Lira. A moeda turca se desvalorizou em 40% e a economia turca entrou em colapso sem qualquer chance de recuperação a curto prazo, sobretudo porque quem está no comando lá também é o ditador, que é o Erdogan, que é um cara bastante complicado, etc. e tal. Então, obviamente, um tiro desse num sujeito que tem esse tipo de regime de representação política, a sociedade não pode escolher caminhos diferentes para sair dessa situação. Então, isso ilustra bastante bem, e por enquanto ele não mirou para cá, para baixo do Equador. Não mirou porque nós somos insignificantes para ele e ele não quer saber da gente. Ele mira para o México porque é vizinho. Então, fica falando do muro toda hora lá, fica falando da imigração, das maquiladoras, que foi toda a opção que o México fez muito errada de alguns anos atrás. Então, as opções de política econômica erradas trazem um ônus para a sociedade e para a população de uma maneira geral absolutamente. Gigante. O Alex citou aqui as opções de política econômica da Dilma que nós estamos pagando a conta. Claro que a culpa não é só dela, mas é muito dela. Não há como é, tampar o soco a peneira com relação a isso. Os mexicanos fizeram a opção lá atrás de migrar para o arranjo do NAFTA, dentro do acordo de comércio, e, e desenvolver a sua indústria através das maquiladoras, que eram empresas que simplesmente prensavam coisas para exportar para os Estados Unidos. Agora hora que os Estados Unidos fecham a fronteira, bom, acabou a economia deles, porque não tem a diversidade, não tem a pluralidade, não tem a complexidade, não tem condições técnicas de competir internacionalmente falando. O Brasil, graças a Deus, está absurdamente longe disso. Em que pese um cenário bem ruim que a gente está vivendo hoje, nós temos uma economia diversificada, nós temos uma economia complexa e nós temos uma economia muito competitiva em vários setores. Os complexos agroindustriais são absolutamente icônicos e relevantes dentro desse, desse processo. Ninguém compete com o Brasil em nada do que diz respeito ao, aos complexos agroindustriais. É impossível, porque a gente, a, fa, os complexos é, agroindustriais, a gente ainda consegue competir com essa infraestrutura, essa carga tributária, esse desarranjo horroroso que nós temos aqui. E tem N exemplos de aumento de tecnologia Corporação tecnológica e aumento de produtividade e eficiência ligada a esse tipo de segmento, que, neste tipo de segmento, é aberta à economia. Porque a gente consegue absorver tecnologia vinda de outros lugares que incorporam a nossa. Não pensem em vocês que a produtividade da soja brasileira é exclusivamente Embrapa. Não estou tirando o mérito da Embrapa, de jeito nenhum, não estou maluco com relação a esse ponto. É fantástico o que a Embrapa fez dentro desse particular. Agora, se você não tiver também a tecnologia da Monsanto, a tecnologia da John Deere, a tecnologia da case a tecnologia de não sei o quê, você não vai conseguir fazer. E a gente tem crescido de uma maneira absolutamente gigante, por isso que eu estou citando esse exemplo. Nos últimos dez anos, a produtividade da soja média brasileira, mais competitiva, passou em dez anos só da ordem de 40 é, toneladas por 40 sacas por hectare para aproximadamente 60 sacas por hectare. É muita coisa, gente. É muita coisa. Ninguém jamais pensou na hipótese nem nós que nós conseguiríamos fazer isso. Se você olha isso em todos os complexos agroindustriais, você fica um pouco mais animado. Ou seja, há condições de fazer, embora os problemas são é, absurdamente grandes aí também. Né? Bom, é, não dá para olhar também a realidade brasileira e mundial sem olhar. O 2 do G2, né? nós olhamos os Estados Unidos e temos que olhar a China. A China mereceria a gente gastar aqui um, um bom tempo, mas eu não vou fazer isso porque a gente quer e deve, e é isso que é importante, é, falar do Brasil. Agora, a China é um fenômeno é, na, na, na história contemporânea que há 30 anos ela cresce a um ritmo superior a 7, 8% em média é, ao ano. Ninguém na humanidade conseguiu fazer isso. E não tem democracia lá, não tem liberdade de imprensa lá, não tem internet livre lá, não tem uma série. Eu não estou enaltecendo que essas coisas são boas, de jeito nenhum. Só estou dizendo o seguinte: nós vamos ter que estudar, estudem a China, profundamente, sem preconceito. Sem preconceito daquilo que está colocado lá. Alguma coisa acontece de diferente naquele lugar ao longo dos últimos 30 anos, que na tendência de longo prazo, que tão bem o Alex nos colocou aqui, eles mudaram a tendência e conseguiram entregar um crescimento extremamente significativo, incorporando no mercado de trabalho aproximadamente mercado de consumo, mais do que de trabalho, mas também de trabalho aproximadamente 20, 25 milhões de pessoas por ano. Todo ano, por 30 anos consecutivos, numa somatória. Não entra 30, depois sai mais outros tantos. O Brasil, durante o período Lula, aproximadamente os oito anos, que a gente mudou de patamar em termos de crescimento, em termos de capacidade de consumo, nós incorporamos aproximadamente isso. Ou seja, a China faz há 30 anos o que nós, por ano o que nós conseguimos fazer uma vez só em oito anos e depois nós escorregamos para trás, porque a Dilma fez as bobagens todas que fez lá. Então a gente precisa entender isso, porque. É muito complementar a economia chinesa da economia brasileira. Todo o excedente que a gente pode produzir aqui, toda a determinação dos preços das commodities, elas são dadas muito em função da capacidade de compra e do que vai acontecer e do que acontece efetivamente com a economia chinesa. Que nós não compramos a tese de jeito nenhum que isto vai ser mudado. Faz aproxima aproximadamente dez anos que eu brigo com os meus colegas que estudam esse assunto e que Todos eles, ocidentais, os economistas, dizem o assim, seguinte: não, a China agora vai perder o ritmo, não vai conseguir entregar o crescimento, etc. Ela vai lá, muda alguma coisinha e entrega o crescimento. Ela vai lá, muda alguma coisinha e entrega o crescimento. E agora, de novo, se vocês abrirem os jornais, principalmente os jornais americanos. Todos eles estão dizendo, sem exceção, que a China não vai conseguir entregar de novo o crescimento desse ano da ordem de 6,5%, que é o que eles se comprometeram. Eu digo a vocês, vamos conversar no final do ano e eu vou explicar por que rapidamente. E isso é fantástico para o Brasil, porque cria as condições da gente ter mercado para vender lá. Quanto mais, inclusive, o Trump briga com a China nesse sentido, mais espaço a gente tem, embora não é positivo para nós essa briga. Seria melhor que não existisse, porque o risco disso é absolutamente gigante, gera uma incerteza no mercado internacional, que faz com que o custo de capital aumente, sobretudo porque nós temos outros tipos de problema que já tem um custo de capital mais elevado aqui. Mas, quando nós vamos trazer capital de fora para dentro, além dos problemas brasileiros, essa incerteza Certeza no ambiente internacional faz com que o custo de capital se eleve, e o custo de capital se elevando, você não vai conseguir fazer um investimento e não vai buscar a curva de crescimento de longo prazo que a gente precisa buscar, que é o nosso desafio, que é tudo que a gente tem que fazer. Bom, é, então é uma visão dinâmica de longo prazo, eles sempre fazem a revisão de cinco em cinco anos, com metas pragmaticamente estabelecidas, determinados pelo PCC. O PCC deles é outra coisa, é o Partido Comunista, não é o nosso PCC aqui. E isso mostra bastante a diferença, porque se tivesse um PCC igual o nosso aqui lá, resolve na bala. Eu não estou defendendo isso, não estou maluco ainda, tá certo? Mas é muito diferente, porque a segurança lá efetivamente existe nesse tipo de coisa, e a segurança dos negócios também existe lá, embora a segurança é bastante diferente da nossa e ela inexiste se você for para lá sem estar associado a um chinês. É obrigatório, praticamente. Se você vai abrir uma empresa lá, é bom que você esteja associado a um chinês que, por sua vez, esteja associado ao Estado. Então, essa história de que menos Estado é bom, que é a doutrina liberal como um todo, não é a realidade chinesa. A realidade chinesa fez um híbrido dessas coisas, um Estado forte, eficiente, enxuto, e mais que tem uma presença extremamente significativa e que é grande, e funcionou durante 30 anos. Então a gente precisa tomar cuidado com esse pêndulo aí: ó. sem Estado é melhor ou com muito Estado é melhor. Não, a virtude está quase sempre no meio termo, e é isso que eu queria passar de mensagem para vocês também. O Xi, que é o presidente. Ele mudou para ter uma política de longo prazo, no sentido literal da palavra, mudou o regime de lá, como se fosse a Constituição aqui, para que ele pudesse ser reconduzido ao cargo quantas vezes fosse necessário. Isto, para a realidade ocidental, seria uma atrocidade, uma violência. E eu comungo disso, também sou a favor da alternância de poder, não gosto nem um pouco disso, me deu arrepios quando eu vi que o cara estava fazendo isso. Só que, instantaneamente, ele ganhou. Um poderio muito grande que conseguiu fazer com que ele já começasse a fazer determinadas mudanças na condução da política interna da China, que é um desafio que, para nós, os economistas é o desafio mais gostoso que a gente pode ter, que é você diminuir um pouco o ritmo de, de, de investimento, diminuir um pouco a poupança interna, porque eles têm excesso de poupança interna, e aumentar o consumo interno. A sustentação do crescimento vai ser dado menos pelo investimento e mais pelo lado do consumo. Eles investem há mais de 30 anos mais de 50% do PIB. A gente esse ano não vai conseguir chegar nem a 16%, só para que vocês tenham uma referência de diferença. Isso fez com que nessa curva de crescimento todo, eles tenham já ultrapassado o Japão pela paridade de poder de compra, e já é o segundo maior PIB do mundo, embora um PIB per capita é baixo, porque obviamente tem 1 bilhão e 200 milhões de pessoas ali, até você fazer com que o crescimento atinja todo mundo, é diferente. Mas as gerações vão percebendo claramente o seguinte, e isso tem sustentação política lá para fazer coisas como essa que o Xi fez, que é basicamente o seguinte, eu vivo melhor do que o meu pai viveu, que, por sua vez, viveu melhor do que o meu avô viveu. Quando isso perpassa a sociedade como um todo, e não a camada mais alta só, aí vocês têm sustentação... Para fazer esse tipo de coisa. E essa é a realidade dos cientistas políticos que analisam isso dentro da China hoje, por isso que demonstram que tem esse tipo de sustentabilidade. Muito bem. Aumentos absurdamente significativos da guerra que eles têm com os Estados Unidos, e eles têm força para isso, e os ocidentais, os economistas ocidentais, acham que eles não têm muita força para isso. E é isso que eu estou contestando. Tá? Movimentos da ordem de 120% Bilhões de dólares aproximadamente, e uma ferramentazinha simples que o mundo inteiro dizia para eles que eles não deveriam fazer e que eles não iam fazer, porque isso ia jogar a inflação para cima lá. Eles foram lá e desvalorizaram em 7% a moeda deles para aumentar a competitividade dentro da exportação, porque eles são uma máquina extremamente eficiente de, de produção e de exportação. Não causou absolutamente nenhuma cosquinha dentro da inflação, não causou problema absolutamente nenhum, muito pelo contrário, a inflação lá está caindo porque as commodities estão caindo, porque o resto do mundo acha que eles vão crescer menos e consumir menos commodities. Portanto, como eles não têm produção de recursos naturais praticamente nenhum lá, ao fazer esse tipo de movimento, que é muito. É bom para eles que o resto do mundo acredite que eles não vão continuar crescendo, o preço das commodities cai e o insumo básico da produção deles cai de preço. Isso faz com que eles continuem crescendo ainda mais, porque custa sensivelmente mais barato. Claro, eu não estou dizendo que a China não tem problema, eu estou dizendo que, do ponto de vista da estratégia deles, conseguem cumprir isso bastante bem. Outra coisa que muito se fala pelos economistas ocidentais é que a alavancagem dos bancos lá é muito grande e a alavancagem das empresas lá também é muito grande. Elas estão à dívida enorme. A dívida corporativa chinesa, das empresas chinesas, monta quase duas vezes o PIB, quase 200% do PIB. E claro que isso é insustentável de longo prazo. Só que as pessoas se esquecem, quando analisam isso, que aproximadamente 60% deste valor. E aí, se você tirar 60% desse valor, você já coloca mais próximo dos padrões internacionais, europeus e americanos, diga-se de passagem. São com aval do governo central, porque foi toda essa política de investimento que aconteceu ao longo desses últimos anos que deu esse crescimento todo. E é. Yuan com Yuan, ou seja, a moeda deles, financiada pelo governo deles, dentro do sistema financeiro deles, que não é internacionalizado. Nenhum de vocês nunca comprou Yuan, nenhum de vocês nunca comprou ações de empresa é, chinesa, nenhum de vocês nunca é, teve. Talvez vocês tenham querido ir lá, ou talvez já tenham tido a oportunidade de ir lá para visitar, para ver ou para vender produtos para lá e talvez comprar produtos de lá para cá. Agora, investir diretamente lá. Ah, não, nem vocês nem ninguém, porque não é isso, não é um mercado aberto, não é um mercado internacionalizado, não é um mercado que é, funcione aos moldes é, do, do padrão ocidental. Consequentemente, isto é resolvível dentro de uma reunião de sete é, chaves com o Banco Central de lá. E, portanto, não consigo acreditar que, mesmo com essa alavancagem, vão efetivamente entrar numa situação de colapso de financiamento sem conseguir dar sustentação a isso. Bom, então. Estamos acreditando efetivamente que eles vão continuar crescendo num ritmo de pelo menos 6,5%. Vocês devem ter ouvido falar lá atrás, não, mas eles cresciam a 8, 9, caiu para 6,5%. É uma questão matemática, gente. A base é muito maior, então eles estão crescendo num ritmo muito, muito forte, mesmo sendo um percentual maior, porque está sobre uma base muito maior. Na Europa, aí sim a gente tem um bocado de problema mais significativo que a gente tem que olhar. A Europa é uma parceira importantíssima do Brasil pela complementariedade também da economia, pela influência que tem sobre nós, inclusive genética. 99% de vocês aqui tem algum sangue europeu, inclusive eu, nas veias, e assim por diante. Então não tem como ser diferente e tem impactos realmente muito importantes na economia mundial e, particularmente, na economia brasileira. Eles têm uma dificuldade enorme de resolver esta bobagem. Que eh, o Camerun fez na Inglaterra, que foi propor a discussão do Brexit, a saída da Inglaterra da União Europeia. Ele propôs isso porque a Inglaterra estava crescendo de uma maneira muito forte, e ele achou que ele ia ganhar o plebiscito e se perpetuar no poder, porque simplesmente ele ganharia o plebiscito porque ninguém queria sair da zona do euro. Lendo o engano, porque as pessoas de Londres, claro que não queriam sair, votaram contra, mas o interiorzão da Inglaterra é muito semelhante ao que elegeu o Trump lá, e por isso que a gente precisa tomar cuidado com os processos eleitorais, porque nem sempre o que a pesquisa indica é o que efetivamente vai acontecer. E aqui está um exemplo internacional gritante disso, e aí ele perdeu a eleição e o mundo está observando esta questão é, do Brexit que não consegue ser resolvida. A primeira-ministra lá hoje ela é totalmente voltada para isso. Ela quer efetivamente fazer esse movimento, mas ela simplesmente não consegue. É um divórcio que não consegue ser feito. A economia inglesa está longe de ser trivial para poder fazer pouco efeito dentro da economia da Europa como um todo, particularmente porque vai influenciar, se isso for mal feito, dentro da própria flutuação do euro, que é a moeda do outro lado, que é muito forte e que traz consequências na área de mercado de capitais e de custo de capitais de uma maneira geral. A Turquia, nós já falamos, estamos citando aqui, obviamente não é. Não faz parte do euro, assim como a Inglaterra não faz, mas está na Europa, faz parte desse jogo, tem influências extremamente importantes e pode pipocar uma série de outras turquias que não vão ser resolvidas à maneira que foi resolvida a situação da Grécia alguns anos atrás. Aliás, o plano da Grécia foi concluído definitivamente, por coincidência, ontem, foi o maior empréstimo internacional da história de um país que foi bem sucedido porque era uma economia relativamente pequena e porque precisa. Precisava ser acudida para não explodir o euro, porque a saída da Grécia naquele momento traria como consequência uma sinalização que outros países também sairiam do euro, e principalmente a França, que estava doida para sair do euro, para se livrar dessas amarras de uma moeda única, que tira muita flexibilidade de política econômica e é muito difícil de você conduzir um país dessa forma. O que inverteu a tendência dentro é, da França foi exatamente a eleição do Macron, que era um cara que veio do mercado financeiro, que tem uma linguagem direta com a Angela Merkel e, consequentemente, com a Alemanha, e que reverteu tudo a partir daquela eleição. Então, uma eleição reverte coisas não só em um país, como é o caso da França, como no euro inteiro. Se vocês observarem a longo prazo, a curva de, do euro e, e o comportamento das economias e de mercado de capitais na Europa pré e pós a, a, a eleição do Macron, muda substantivamente da água para o vinho, em função de dar um eixo de continuidade à existência do euro, porque naquele momento estava sendo discutido que o euro tinha que acabar, e algumas pessoas extremamente relevantes. É, com pensamentos bem é, complexos e, e de bastante conhecimento, defendiam efetivamente que aquilo não tinha dado certo e que teria que acabar. Isso está fora de cogitação hoje, estou mostrando para vocês, porque nós vamos falar de eleição daqui a pouquinho, estamos vivendo essas incertezas todas aqui no Brasil, como esse negócio muda as coisas da água para o vinho. Né? É, e na zona do euro, você tem também um endividamento gigantesco, que é a Itália. Essas semanas, pela queda de uma ponte lá na Itália, né, que é basicamente por concessão. E aí deu problema naquela empresa que é dona daquela concessão, da queda daquela ponte, que é, trouxe como consequência uma subida da taxa de juros nas treasuries italianas, absolutamente gigantesca, que continua extremamente alta. Então, mostra um desequilíbrio muito grande. É a mesma moeda, a taxa de juros da Itália hoje é dez vezes maior do que a taxa de juros da Alemanha, sendo a mesma moeda. Isso é absurdamente insustentável, são placas tectônicas implodindo debaixo do subsolo para gerar, sabe lá Deus o quê, mas alguma consequência muito significativa pode gerar, então tem uma estabilidade muito grande. Em contrapartida, a Alemanha que vai perdurando dentro deste modelo, pela eficiência que tem, pelas reformas todas que fez lá no passado, a semelhança das reformas que nós precisamos fazer aqui, eles fizeram com o Schröder lá quando era primeiro ministro a reforma é, trabalhista, depois fizeram a reforma da previdência, depois fizeram todo o mecanismo de mudança de eficiência do estado alemão, isso trouxe uma dinâmica completamente diferente numa economia que já tinha um nível de formação de mão de obra pela qualidade da educação é absolutamente diferenciada e que vem colhendo frutos muito significativos, gerando aí agora este ano a bagatela de 300 bilhões de dólares de superávit em conta corrente, que é 7,8% do PIB deles. Também é sustentável. Notícia boa, de Demais em economia é insustentável. E é o que a gente chama do dilema alemão. A, a Itália colapsando, a Espanha com uma dificuldade enorme, a Grécia saindo do buraco, a, a, a Turquia do outro lado lá e a Alemanha né, navegando. Em mares extremamente tranquilos, etc. Não tem muito como você participar de um mesmo bloco, independente de ser euro ou não euro, ou ser zona de convergência econômica ou não, você vai ter uma série de dificuldades ali. Bom, esse é o ambiente internacional, muito resumidamente, eu não coloquei a Latinoamérica, porque a Latinoamérica está cheio de problemas parecidos com os nossos. E a gente já gastar muito tempo. Então vamos olhar aqui, dentro desse cenário, as questões do Brasil hoje. E eu vou passar um pouco mais rápido em alguns dos pontos que o Alex já abordou e que de alguma forma a gente vai convergir. Eu só vou destacar depois um pequeno ponto que a gente vai divergir um pouco no final para a gente poder debater com vocês. É. Então eu estou chamando aqui Brasil uma somatória de incerteza porque como ele colocou muito didaticamente muito bem, a gente tem uma somatória de problemas lá, que são problemas bem antigos que são problemas de, de tendência de longo prazo que a gente já resolveu alguns deles. É, mas a incerteza que a gente vive hoje pode fazer com que a gente fique parado e não consiga completar a resolução desses problemas, ou pode ser até que a gente volte a ter os problemas que a gente já resolveu. Vamos enumerar os problemas que a gente já resolveu do ponto de vista macroeconômico. Hoje a gente vive com uma inflação civilizada. A inflação brasileira hoje, que está navegando próxima de 4%, se você trabalhasse com as mesmas sistemáticas que as sistemáticas internacionais de observar isso. Por núcleo, etc., você ia dizer que nós estamos com uma inflação bem próxima do que é a inflação da meta europeia, porque o nosso índice ele é diferente a forma de calcular, a gente vai falar sobre isso um pouquinho é, daqui a alguns minutos. Então, pô, nós estamos com uma inflação extremamente civilizada hoje tão civilizada e ancorada do ponto de vista das expectativas que, nas últimas reuniões do Conselho Monetário Nacional, ele abaixou a meta inflacionária para os próximos três anos, como a gente vai ver aqui. E estamos, sem nenhum artificialismo, com a menor taxa de juros da história contemporânea brasileira. 6,5% de Selic e taxa de juros real navegando aí abaixo de 2%, ou ao redor de 2%, aproximadamente. Isto a taxa de juros é o custo do dinheiro e traz como consequência o custo do capital. Então a gente trouxe inflação para baixo, custo do capital para baixo, com segurança disso para frente, mesmo com toda essa incerteza, a expectativa inflacionária não acelerou, a expectativa inflacionária não teve grandes problemas e a gente está muito confortável com relação a esse ponto. Né? Também estamos extremamente confortáveis com outro problema que nós resolvemos. A gente vai ver os dados daqui a pouco. Estou não mostrando de propósito, tá, para que a gente organize a nossa cabeça primeiro para olhar os dados depois, tá, é, que é a parte externa da economia brasileira. A gente tem hoje é, uma exportação maior do que a importação, que é o superávit da balança comercial, extremamente significativo, tá, da ordem de aproximadamente 50 e poucos, 60 bilhões ano. Mais investimento estrangeiro direto, desta ordem de grandeza também, que faz com que o nosso déficit em transações correntes seja próximo de zero, quase zero hoje. Né? E com uma reserva internacional de 375 bilhões, 380 bilhões de, de dólares, mais ou menos, é praticamente a maior reserva internacional do mundo sobre vários aspectos que você vai olhar. Menor do que a da Alemanha, claro, para razões que a gente acabou de olhar. Mas maior até sobre determinada forma que você for olhar, que é o tamanho do comércio internacional, o tamanho da dívida externa, etc., etc., maior até do que da própria China, por exemplo. Então, assim, também exuberantes do ponto de vista externo. E isso é absolutamente importante. O Brasil viveu até o meados dos. É, início de, desta década, tá, de uma maneira assim muito, muito selvagem com problemas ligados às transações correntes e ao déficit externo que a gente tem. Vocês cansaram de ouvir falar da dívida externa brasileira. Até a Igreja Católica, uma vez, fez um negócio para dar calote na dívida externa, porque caiu na bobagem dos economistas de esquerda e que o bom era dar calote, como se dar calote fosse uma solução absolutamente maravilhosa. Eu sou católico, viu, gente? Não, não se preocupem com isso, não. Mas o padre não tem que se envolver nisso. É um assunto um pouco mais é, complicado para ele se envolver dentro dessa história e vocês vão ver, né? Viram vários candidatos, várias pessoas defendendo esse tipo de postura. Nós vencemos essa etapa. A gente não tem esse problema. A desvalorização cambial que a gente está vivendo agora é em função das expectativas pelo problema internacional por um lado, mas principalmente pelo problema da incerteza eleitoral, por outro, que beneficia a economia brasileira do ponto de vista da aceleração da exportação e da redução da importação, dando mais competitividade às empresas brasileiras de uma maneira absolutamente natural, porque também como o Alex falou muito bem, a proteção que se faz aos setores aqui através do protecionismo de barreira à entrada de uma economia fechada, que foi o que ele falou, é um horror para a produtividade. Você não expõe a empresa Brasileira, a competição, a inovação, a, a, a melhoria de processos, de tecnologia, de forma de gerir, etc., tal, porque não precisa. Eu vou literalmente falar explicitamente, estamos dentro de uma universidade, temos que falar. Tem um candidato a, a, a governador de São Paulo que ficou defendendo vender energia abaixo do preço do custo, usando a televisão com o sistema S para divulgar isso. E é isso que nós temos que condenar como sociedade. Então, nada contra a pessoa, não. O que eu estou dizendo especificamente é que um líder empresarial, presidente da Fiesp, que vem dizer para vender um insumo abaixo do custo, sendo que as coisas que ele é empresário, é a mesma coisa que um jornalista dizer que é a favor é, da, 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 da não liberdade de imprensa. Então, isso a sociedade não pode aceitar. Nós precisamos viver dentro das estruturas de custo adequada. O produto tem que ser vendido com liberdade, com economia aberta e acima dos custos. Vamos pegar outro exemplo, que esse é mais fácil até de ilustrar. Na nossa região aqui, o artificialismo da prática de preços da Petrobras durante o período Dilma moeu as usinas de açúcar e álcool aqui da nossa região. Várias delas estão em recuperação judicial por conta disso. Né? também tem incompetência na gestão lá, também tem outros tipos de dificuldade, mas um dos pontos principais é que ficou durante sete, oito anos com o preço da gasolina abaixo do custo, sob sacrifício da Petrobras, que perdeu naquele período mais de 120 bilhões de reais com essa história. É inaceitável o negócio desse, porque aí detona todo o restante, detona a iniciativa e detona o funcionamento das coisas. Preço relativo não pode ficar fora do lugar. E hoje, no Brasil, não tem nenhum preço relativo fora do lugar. É outra notícia boa. Além da inflação estar baixa, não tem preço relativo fora do lugar, nem o preço do dinheiro está fora do lugar e nem ele está artificialmente baixo, que é a própria taxa de juros, como a gente está falando. Então, tem um monte de coisa boa aqui na história. O que temos de coisa ruim? Nós temos... A situação das finanças públicas, como foi também amplamente colocado aqui. Vou passar nos slides rapidamente, a gente faz um zoom na questão das finanças públicas, que é o grande problema que a gente tem. O Brasil, literalmente, do ponto de vista do Estado, na verdade, quando nós estamos falando de Estado aqui, nós estamos falando das três esferas né? União, Estados e Municípios acabou o dinheiro, gente. Não adianta ter ideologia de que achar que tem que ter mais Estado ou menos Estado. O Estado não tem dinheiro. A União não tem dinheiro, o município não tem dinheiro e os Estados não têm dinheiro. Pega como exemplo icônico o Rio de Janeiro. Acabou o dinheiro, não pagou o salário dos funcionários, não pagou Previdência, não pagou nada. Esse ano não vai pagar Minas Gerais. Já está nos jornais hoje que o governo federal teve que bancar um. Um empréstimo que ele era valista junto ao Banco do Brasil para o estado de Minas Gerais. O Governador de Minas Gerais, que é do PT, candidato à reeleição, falou explicitamente contrário do programa que está sendo proposto pelo Pockman, que é o economista que está elaborando o principal programa lá do PT. Sabe lá Deus quem é que vai ser o candidato. Aparentemente, a que Ele diz o seguinte: nós somos contra a, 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 a Previdência, a mudança da Previdência agora, porque isso não é urgente, etc tal. O governador de Minas disse explicitamente: Pô, como você é contra? Eu não consigo pagar o sistema previdenciário de Minas Gerais nem esse ano, não vou pagar. Então, é isso que a sociedade precisa enxergar e que vocês precisam olhar, analisar e formar a opinião, a de vocês, não a minha, claro, né? mas em cima dos dados factuais, daquilo que é o número e aquilo que efetivamente é a verdade. E a verdade é: acabou o dinheiro, vocês vão ver a curva da dívida. O, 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 o Alex já mostrou o número, eu vou mostrar a curva inteira da dívida. Então, se não tem dinheiro, nós temos que mudar. Né? Não tem dinheiro dentro do Estado, porque todo o resto vai bem. O único problema macroeconômico que nós temos, que não é trivial de ser resolvido, é a questão da fragilidade financeira do setor público. Um nome lindo de dizer acabou a grana, velho. não tem conversa, não tem dinheiro. Então você tem que fazer de uma outra forma. Aí a sociedade tem que discutir o seguinte: ó, se você não vai fazer a reforma previdenciária, e o que, que é a reforma previdenciária? É tirar os benefícios de quem ganha muito. Os corporativos dentro dos funcionários públicos, principalmente do judiciário, mas não exclusivamente, que ganham um caminhão de dinheiro e se aposentam com, com, com valores integrais. De um lado. Do outro lado, fazer com que as pessoas se aposentem mais tarde. A minha esposa, que é da minha idade, pediu aposentadoria esse ano e ela tem tempo para isso. É um absurdo isso. É inaceitável isso. Ela tem 54 anos de idade e vai se aposentar. Ela tem uma saúde de ferro, ela vai até 90 anos. E vocês vão ficar pagando ela de, 40, de 54 até 90. Vocês têm que dizer o seguinte, eu não aceito isso. Eu sou a geração que não aceito isso. Eu sou a favor da reforma da Previdência porque a mulher do Nelson não vai ficar sendo sustentada por mim. divirta se Essa que é a verdade. É assim que a gente tem que enxergar as coisas como elas são. Manda ela trabalhar mais 4, 5 anos, ela é forte, pô, ela aguenta. Entendeu? Isso não aguentar, é problema dela, ela que se vire, não é problema de vocês, porque vocês que vão pagar essa conta. Bom, vamos entrar rapidamente aqui. É, a gente tem um, uma previsão aqui de um crescimento ainda para esse ano muito acima da média dos outros analistas que estão trabalhando com um número na próximo a 1%, 1,5%, o foco está na casa de 1,5%. Nós estamos prevendo para esse ano algo de 2,1%, porque a área de serviços Está respondendo de uma maneira muito mais rápida. Nós não queremos necessariamente acertar o número, eu não, não sou mágico. Tá? Mas os dados de serviços vêm vindo muito mais forte e os dados todos foram absolutamente turvados por uma ruptura na série que houve com a paralisação do sistema de transporte com a greve dos caminhoneiros. Então, aquilo tem uma ruptura muito forte e você não consegue efetivamente conseguir modelar com razoável grau de segurança para enxergar. Agora, o que é importante é que a curva de crescimento ela está acontecendo e mesmo com a incerteza do ambiente eleitoral que é gigante, essa incerteza, mesmo ela sendo gigante, ela tem uma velocidade de dissipação do tamanho da velocidade da eleição. Ou seja, no fim de outubro acabou a incerteza. Isso é importante vocês terem claro na sua na cabeça. A gente pode ter a certeza de que veio uma coisa ruim, mas a incerteza não existe mais. E isso em economia faz uma diferença absurda, porque o sistema econômico ele consegue se organizar quando ele sabe o que é, mesmo que a notícia seja ruim. O que ele não consegue lidar é com o que ele não sabe o que será. Então, a partir do final de outubro, a gente sabe quem ganhou a eleição, a gente sabe quem é o Congresso, a gente sabe quem são os governadores, e aqui vem uma outra coisa muito diferente. O governo Temer tem um monte de defeitos, tem algumas virtudes do ponto de vista das reformas que, que, que conseguiu fazer, mas tem uma outra virtude: ele ensinou o brasileiro que é possível você ter um presidente da República que faz as reformas e que não é mais o cara. O Brasil tem a mania de ter o K. É o Neymar que vai ganhar a Copa, senão não ganha a Copa. Aí o Neymar não joga, não ganha a Copa. Tá certo? Então vai ter o presidente da República. Não. É o Congresso que vota as reformas. Não é o presidente da República. Presidente da República é o cara menos importante que tem dentro desse contexto. E a gente só fica discutindo o presidente da República. Vocês tinham que discutir quem são os senadores, vocês tinham que discutir quem são os deputados. Esses caras é que vão votar as reformas. Não são. Não, não é. Claro que o presidente da República é importante. Claro que a gente vive num, num regime de presidencialismo de coalizão, que ele tem mais de 30 mil cargos para nomear lá, que tem um monte de coisa que joga um jogo muito sórdido, que é um jogo partidário, que o Brasil está conseguindo progressivamente mudar por desnudar esse cobertor todo de coisa podre que tem ali embaixo, em qualquer esfera. Não adianta a gente vir com conversa fiada. Aqui em Ribeirão Preto, os dois últimos prefeitos estão presos. Entendeu? Vai falar mais claro do que isso ou, ou, ou não? E nós estamos numa cidade civilizada que tem uma universidade de São Paulo, que tem imprensa livre, que tem classe média alta, que tem dinheiro, que tem tudo. Então não tem muito que ter ilusão com relação a esses pontos. Qualquer esfera tem esse tipo de coisa. Por quê? Porque o sistema está errado, a forma de fazer está errado. E a gente tem a oportunidade agora como sociedade de ir mudando isso. Claro que demora um tempo para mudar. Eu não acho que vai mudar tudo a partir da eleição, mas tem indicadores muito importantes que podem acontecer a partir desse processo. E o sistema, como ele é podre, ele vai se protegendo dessas mudanças. Se vocês se atentaram bastante, o mecanismo de financiamento de campanha que não pode ter mais, pela lei, dinheiro de pessoa jurídica, porque o dinheiro de pessoa jurídica, por que a pessoa jurídica dá dinheiro para uma campanha? Para ela se beneficiar no futuro. Eu estou comprando aquele cara quando eu estou dando dinheiro, explicitamente. Agora não pode mais, só que vai com o dinheiro público. E aí os caciques dos, do, do, dos partidos é que determinam que o dinheiro vem para eles. Portanto, a renovação no Congresso esse ano vai ser, infelizmente, muito menor do que deveria ser, mas não vai ser nula. Nós vamos ter lá uns 30% aproximadamente, na minha opinião, a gente está acompanhando isso muito de perto, de renovação dentro do Congresso. Qual é a renovação que a gente vai ter dentro dos estados? É gigante, em todos os estados. Isso é muito importante. O orçamento dos estados é realmente o segundo maior fator de geração de dinâmica na sociedade como um todo. Pega, por exemplo, o Estado de São Paulo, é absolutamente gigante. Só as três universidades têm um orçamento gigantes, para citar um exemplo dentro do ensino é, superior, e assim sucessivamente. Então, a gente tem realmente mecanismos que nos faz acreditar que há uma evolução lenta, mas em construção, e que não depende de você ter o cara ali, porque não, ou precisava ser o Bolsonaro, ou precisava ser o Haddad, ou precisava ser Deus. Deus não vai se meter nessa encrenca porque é muito grande para ele, coitado. Bom, a gente está projetando então uma curva de crescimento que faz com que, em função. De a gente acreditar em alguma renovação do Congresso, nesses três gigantes de finanças, principalmente nos Estados, e os governadores influenciam o Congresso mais do que o presidente da República, que existe sim uma possibilidade, pequena, é verdade, mas uma possibilidade concreta, da reforma da Previdência ser aprovada ainda dentro deste ano. E por quê? Por uma questão política. Ninguém quer votar pela reforma da Previdência, porque mesmo com isso que eu estou dizendo aqui num ambiente como esse, é uma reforma impopular. E quando você acabou a eleição, o cara que está saindo, ele topa, na verdade, negociar dentro de um arranjo político para votar alguma coisa impopular. Ele já perdeu a eleição. Ele está puto com o eleitor dele porque o eleitor dele não votou nele. Então ele desconta no eleitor dele, aprovando uma reforma que é extremamente positivo. Às vezes faz o mal pelo bem. Quando a mãe puxa a orelha da criança para a criança fazer determinada coisa, se não puxa muito é bom. Essa história de mãe que não dá umas topinha na bunda não, não, não funciona. Na minha opinião funciona, sim, é importante, sim. Claro que eu estou brincando aqui um pouco com, com as coisas. Então há uma possibilidade concreta de ter coisas desse tipo. Está pronta a reforma tributária. Quem desenhou a reforma tributária brasileira como economista é o Bernardo Api. Entre pela internet, vaga. colega de vocês, economista formado pela USP de São Paulo, foi meu colega de mestrado. Um cara absolutamente brilhante, costurou tudo politicamente. Está absolutamente pronto. Isso não significa que vai ser aprovada. Mas, como é um assunto que nenhum deputado entende que nenhum senador entende e é a questão de, de, de simplificação, não é de redução de carga, vai pelo IVA, tá certo? Tá pronta lá e isso tem uma alta probabilidade de ser votada, se não necessariamente no final desse ano, talvez no início do próximo ano, porque aí tem uma resistência menor. A questão principal da reforma tributária é dentro do pacto federativo e da questão dos impostos estaduais, principalmente do ICM, com uma probabilidade enorme, através das eleições e da situação financeira extremamente fragilizada e sob tensão que os governadores estão, eles vão ter que sentar na mesa com a União para negociar e aí é a oportunidade de negociar e fazer a reforma tributária avançar. Com a reforma tributária avançando, com a reforma previdenciária avançando, você criou a linha de longo prazo de resolução da fragilidade financeira do setor público. Ela não vai se resolver em 2019. Ela dá um sinal que a partir de 2020, 2022, etc e tal, isso não acontece. Com esse cenário de base, que é um cenário difícil, mas possível, porque a sociedade que é isso, e porque há os indicadores que empurram a gente para um cenário como esse, nós estamos projetando lá, então, um crescimento de PIB é, que todo mundo chama a gente de louco para o próximo ano já, mais próximo da linha, que é a linha de tendência, que é o PIB potencial, que está alinhado com aquilo que o Alex também nos brindou. Isso aqui é para mostrar um pouco rapidamente para vocês, a minha apresentação vai ficar aí, quem quiser fica à disposição, tem as fontes todas, a gente só organiza esses dados, casos que a gente não gera esses dados. É a questão da confiança na economia como um fator de indução desta recuperação do crescimento. Percebam que a confiança. Não estou sabendo usar direito isso aqui, mas enfim. A confiança do consumidor ali melhorou bastante, aí ela cai com a greve dos caminhoneiros, né, de uma maneira forte, agora começa a recuperar de novo. Nos serviços, a mesma coisa. Isso aqui é a greve dos caminhoneiros, aí a coisa começa a mudar aqui. A confiança no comércio já estava acima da linha e começa a, a, a desacelerar por conta disso, agora começa a andar de novo e a confiança da indústria também. Então, por isso que a gente trabalha com esta dissipação da inserência. Certeza para o último trimestre, porque a eleição acaba em outubro, é que a gente está com um cenário de um crescimento econômico para esse ano, que está não tem nada de, de bom, tá? Algo em torno de 2% não é bom para o Brasil. Nós temos aproximadamente. É... 30 milhões de pessoas no Brasil ou desempregadas, ou subempregadas, ou em estado de desalento, conforme o dado que foi divulgado recentemente aí pelo IBGE. Então, crescer 2% não é absolutamente nada maravilhoso, muito pelo contrário, é motivo de tristeza ainda. Agora, a gente vinha de um decréscimo de queda, que tivemos uma recessão muito forte, para uma reversão nesse título. Já falamos sobre isso, que é a taxa de juros. Né? E mostrar aqui um pouco mais aberto o que eu estava falando dos preços relativos. E da inflação. Essa barrinha do meio, o 4,48, é a inflação dos últimos 12 meses pelo IPCA. A meta é exatamente 4,5, nós estamos em 4,48, portanto, cravado no meio da meta, tá e teve uma subida, porque ela estava navegando na faixa de 3 e até um pouco abaixo de 3, que é o piso da meta inflacionária, que dá aquela inflação europeia que estava falando para vocês, saltou da ordem de 3 para a ordem de 4,5, por conta. Exatamente da greve dos caminhoneiros, que explodiu o preço dos alimentos, porque simplesmente teve que jogar fora o leite, matar o frango lá antes de ficar pronto, e não chegou. A mercadoria na gôndola final. Como esse negócio faz uma corcova e ele começa a dissipar, ele está dissipando e tem uma queda bastante importante acontecendo aí agora. E a gente acha que a inflação pode fechar esse ano abaixo de 4, lá, é, dentro do, do, desse ano, que é um número bastante bom, lembrando que a meta é 4,5. E ali, aquele 11,33 é exatamente os preços administrados que foi ainda o processo de recuperação. Dos preços relativos que estavam desalinhados. Aqui tem muito de óleo diesel, que deu exatamente o problema da greve. Aqui tem muito de ônibus urbanos. Aqui tem gigantemente energia elétrica que também a Dilma destruiu o setor elétrico de uma maneira absolutamente acachapante e aí você teve que consertar tudo então hoje a gente paga uma energia elétrica muito mais cara do que deveria porque você está recuperando os problemas que tiveram no passado uma série de fundos que existem dentro desse sistema para poder regular a geração a distribuição e a, e a transmissão de energia dentro desse sistema Isso está razoavelmente bem alinhado tem um potencial para subir um pouco mais porque o regime pluviométrico tá pior esse ano, está chovendo menos e, consequentemente, se isso se confirmar dessa forma, você tem que produzir uma energia muito mais cara, que a energia através de, de, de queima, de óleos e etc., que custa muito mais caro. Embora o Brasil está andando numa velocidade muito forte na geração de outros tipos de energia que já são extremamente competitivas, particularmente a eólica, que numa simulação que a gente está fazendo lá, a gente vai chegar como. Algo em torno de 30 a 33% da matriz energética total brasileira até 2025, vindo de eólica. É muita coisa que nós praticamente partimos do zero há cinco anos atrás, aproximadamente. Eólica e fotovoltaica, mas a fotovoltaica representa mais ou menos 1% da matriz hoje, e ela vai dobrar, que não é pouca coisa, mas vai para 2%. Então, olhando pela matriz como um todo, ainda é relativamente pequena. Mas. Você vê lá que, embora a inflação esteja em 4,5, né, os administrados estão em 11,33. E assim mesmo, é um está dentro do outro, claro, como os administrados agora estão alinhados, eles tendem a ficar um pouco mais parados, por isso que não tem perspectiva de aceleração inflacionária significativa para frente. Aqui é a demonstração muito detalhada e matemática disso que eu acabei de falar para vocês que é todo o processo de recuperação do preço vis à vis o preço internacional é, do, dos combustíveis de uma maneira geral estou botando aqui gasolina e óleo diesel mas também vale para que haver que é o que zona de aviação gás e, e, e etc vocês se divertem com isso depois por favor é. A criação de vagas de empregos, como a gente tinha é, dito, embora ela tenha uma recuperação bastante forte. Que o gráfico mostra de uma maneira muito clara, dado o tamanho do desemprego, são aproximadamente 13 milhões de pessoas desempregadas. Quando eu falo de 30, é porque elas estão com subemprego ou em estado de desalento, e aí o número é muito maior. Mas o número clássico do IBGE de demonstrar desempregados é da ordem de 13 milhões. Se a gente vai conseguir gerar algo em torno de aproximadamente 1 milhão a 2 milhões por ano, que é o ritmo que nós estamos andando. Aí hoje nós vamos demorar ainda, grosso modo falando, uns 7, 8 anos, porque algum nível de desemprego existe na economia em qualquer economia do mundo, até para servir como exército de mão de obra para poder lubrificar o funcionamento adequado aí da da, da economia, ou as pessoas que simplesmente não querem trabalhar por alguma razão, ou não têm condição mínima é, de trabalhar, que é muito mais triste. Eu só quis mostrar que embora isso está numa recuperação bastante forte, nós estamos muito longe ainda. Ainda que é a parte do resgate é, do, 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 do potencial é, da, da necessidade social, mas também do potencial de consumo, que enquanto você não tem uma melhoria nesse nível de emprego mais rápido e mais sustentável você tem mais dificuldade de recuperar o consumo e consequentemente pelo lado do consumo o PIB vai andando mais devagar aqui está a história das contas públicas que a gente via vendo que nós gerávamos superávit lá como o Alex e eu destacamos a partir desse período de 2008 a gente passou a não desculpa de 2015 a gente passou a não 2014 né quando entrou na recessão passou a não gerar mais Tá? E aí, olha o que acontece com a dívida, tá? os 77. Então, isso aqui é que mostra que acabou o dinheiro. Né? Não tem mais como andar isso. E essa curva ela é exponencial, como está claro, e ela vai piorando a cada momento se a gente não reverter. Qual é o jeito mais barato de reverter? Não deixa a minha mulher se aposentar. Lembrem disso. É a única maneira de reverter isso de uma maneira mais barata. A que eu chegar em casa, ela vai me bater, mas tudo bem, faz parte da vida. Aqui é mostrar um pouco a questão do câmbio, como a gente vinha mostrando. Mesmo com essa desaceleração do câmbio, que a gente. Desculpa, essa aceleração da taxa de câmbio que a gente está vendo hoje, que é mais pelas expectativas e pelo jogo do mercado financeiro do que dos fundamentos econômicos. Nós estamos ainda muito longe do pico que teve lá, que a gente está mostrando na série de longo prazo: 110 contra 171. É, e este nível de taxa de câmbio que tem hoje, com este comportamento do mercado internacional e posicionamento do Brasil, cria condições, sim, através da exportação, de gerar um pouco mais de dinâmica na atividade econômica, consequentemente, de ter um crescimento econômico que é aquilo que a gente está vendo aqui. Então, os dados da balança comercial. Que caíram um pouquinho na ponta final por causa de algumas importações grandes que foram feitas lá para a indústria de petróleo e gás, porque finalmente tirar essa bobagem do componente brasileiro na importação de, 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 de insumo para plataformas, etc. Porque o Brasil não tem condição de, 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 de produzir isso, era obrigatório que fosse produzido aqui internamente, montaram meia dúzia, literalmente falando, mais grandes. De estaleiros brasileiros para a produção dessas plataformas que não têm eficiência, que não tem nem engenharia naval mais, que não tem qualificação técnica, todos eles quebraram. Né? Então, é esse artificialismo desse tipo de política que a gente está falando que não é uma coisa sustentável ao longo do tempo. Mas mesmo assim é um nível bastante alto que a gente consegue enxergar. Transações correntes que eu mostrei para vocês num nível absurdamente tranquilo e não tem nem o um economista mais pessimista que vocês podem ler e ver e achar brasileiro ou não brasileiro analisando a economia brasileira, que vê um crescimento um pouquinho maior daqui. Porque a gente está recebendo, na verdade, investimento estrangeiro direto. Com essa incerteza toda, com esse ambiente político, com essa corrupção, com essa nojeira que a gente está vivendo aqui em termos históricos, recebemos nos últimos 12 meses de investimento estrangeiro direto 64 bilhões de dólares, é o terceiro maior país do mundo em recebimento de investimento. Ou seja, quem não acredita na gente somos nós. Porque os outros não só acreditam, como quando vê a oportunidade, trazem o dinheiro para cá. Ou seja, temos que fazer a lição de casa, de avançar com essas reformas, enfrentar o déficit público efetivamente para valer, porque aí você tem uma alta probabilidade de ter um verdadeiro catch-up em termos, de é, recuperação da atividade, que traz como consequência um outro tipo de estímulo, que aí sim você vai buscar o eixo de longo prazo que o Alex colocou. Mas para buscar o eixo de longo prazo, você tem que ter alguma dinâmica que te dá uma acelerada, porque senão você fica no desalento, que é aquilo que está uma parcela da população. Dá aquele desânimo tão grande que você não gera um fato efetivamente, ou o despertar do animal spirits, como disse o Keynes, para você fazer com que as pessoas invistam, que as pessoas façam um empreendimentos que as pessoas efetivamente avancem na economia. Precisa ter uma espiral positiva que leve esse movimento. O que, que tende a ser espiral positiva? Se você fletar minimamente para baixo aquela curva do déficit público lá, ou do tamanho da dívida, né, do déficit público para gerar superávit, e, consequentemente, do tamanho da dívida, mesmo que ela seja em longo prazo, Vai chover investimento aqui, interno e externo, sobretudo se for sustentável. Então, eu queria dizer para vocês, para finalizar, que as perspectivas para a gente ter uma situação econômica bem melhor já no último trimestre desse ano, mesmo que a eleição não traga resultados maravilhosos, porque não vai trazer. A renovação do Congresso não será tão boa quanto deveria, a renovação nos, no, nos, nos diversos estados, nas câmaras estaduais, não vai ser tão boa quanto deveria, e na presidência da República a gente pode ter algum maluco lá, mas isso não vai significar necessariamente o fim do mundo, porque os fundamentos econômicos são sólidos e a sociedade consegue, na verdade, operar efetivamente de uma maneira muito clara a convicção de que precisa manter com essa situação. Em outras palavras, eu quero dizer claramente o seguinte, por exemplo, você não resolveu o problema das finanças públicas, vai significar uma aceleração de inflação. Não tenham dúvida, se você tiver um primeiro, um próximo governo que seja populista, ele vai estragar tudo num primeiro momento, a inflação vai explodir na cara dele, os mercados financeiros brasileiros e mundiais vão precificar isso instantaneamente e a sociedade brasileira aprendeu a fazer impeachment. Vai tirar o cara de lá, nem que for na porrada. Isso é aquilo é o que eu penso e é o que eu tenho convicção de que. que é, Tende a acontecer. Nós estamos pedindo, como sociedade, é, que algumas coisas que foram conquistas muito suadas e muito difíceis da sociedade, como estabilidade de preço, estabilidade macroeconômica, sejam preservadas. A sociedade já está a favor da reforma da Previdência. Ela só não é popular, mas já está a favor. As pesquisas mostram isso de uma maneira muito clara. Tanto isso é verdade, para finalizar, que não tem nenhum candidato. E não está dizendo o que vai fazer. A diferença é vou, qual é a velocidade, qual é a intensidade e como vai fazer. Mas todos os candidatos já puseram como bandeira para si que vão fazer a reforma da Previdência. Por quê? Porque acabou o dinheiro e ele sabe que ele não consegue governar e que ele vai sair de lá se ele não fizer alguma coisa parecida com isso. Bom, peço desculpas porque eu atrasei uns dez minutos aí, mais do que eu imaginava. Estou 100% à disposição de vocês, se vocês tiverem tempo ainda para responder qualquer pergunta que vocês queiram. Muito obrigado. Muito obrigado aí, Nelson e Alex. Eu acho que vocês não combinaram, mas ficou direitinho. Né? O Alex trouxe os fundamentos, preparou o terreno e o Nelson explorou muito bem o que já tinha sido colocado e mostrou todo o contexto internacional aí, mostrou cenários, né? Nós já estamos em cima da hora, mas eu consulto o Nelson e o Alex, se vocês puderem estender um pouquinho para a gente ter tempo de abrir um pouquinho para perguntas para eles, porque eu tenho certeza que deve ter aí uma série de perguntas. Eu queria só fazer um comentário muito rápido, Nelson, né? se você puder quando você responder as perguntas, eu uh, te pediria para explorar rapidamente uma questão. Você falou na, no contexto internacional dos Estados Unidos, evidentemente, da China, claro, e falou da Europa. Eu te pergunto: você não acha que seria importante também a gente pensar um pouco no caso da Índia? A Índia vem com um crescimento econômico significativo nas últimas décadas, não tão estável quanto o da China, mas também vem, e com um crescimento populacional violento, já tem mais de 1 bilhão e 200 milhões de pessoas, já está. Quase chegando na população da China e deve passar provavelmente na próxima década já. Então, você não deveria incluir também numa análise o papel da Índia aí no contexto internacional? E, se vocês permitirem, a gente já abre para o, para o pessoal. Eu sugiro que a gente faça um bloco aí de três ou quatro perguntas e que vocês respondam o um conjunto das, das perguntas para que a gente possa aproveitar melhor o tempo. Tudo bem? Tá. Vamos abrir, então, já para as perguntas. E, se puder, você comenta um pouquinho a questão da Índia. Né? Então, quem for fazer pergunta, por favor, fala nome e curso para que a gente possa contextualizar aqui. Acho que tem mais um microfone aí, Fernando? Tem mais um? Tá. Então, o Fernando circula o microfone aí para que vocês façam as perguntas. É, boa noite. Meu nome é Daniel, do segundo ano de administração. É, gostaria, assim, bem diretamente, né, Que eu, a minha pergunta: Como ficam essas questões de, de recuperação, principalmente no longo prazo, da economia brasileira, de crescimento, um crescimento razoável da economia brasileira, nesse processo de comoditização da nossa economia? É, porque o caminho que a gente está fazendo é inverso das economias desenvolvidas. É, a nossa indústria sofre há bastante tempo, na verdade. A participação industrial da nossa economia é, também vem sofrendo num prazo já razoável. E como ficam essas, essas perspectivas, como você falou, de absorção de tecnologia, de desenvolvimento de capital humano, numa economia que, ao invés de fazer a transição para. Para a tecnologia, para indústrias de ponta, transita para setor de commodity. Bom, pois, Alex, vou, vou, vou dar a primeira resposta aqui, depois você complementa, por favor. É, deixa eu comentar rapidamente o que o Dante me pediu. É, sim, é, olhar a Índia é absolutamente fundamental. Eu não escolhi aqui exatamente por uma questão do tempo, mas também e isso é importante, é porque a Índia não é complementar a economia brasileira como é a China. Exatamente na linha que o Daniel está nos perguntando da questão das commodities, porque a Índia é produtora de commodities, algumas delas inclusive. Artificialmente competindo com o Brasil, que é o caso do açúcar, porque é muito subsidiado pelo Estado indiano. Mas, de qualquer sorte, é uma economia que precisamos sim observar, incluir na análise. Tem tido uma curva de crescimento gigante com é, uma situação é, bem, bem promissora é, de, de médio prazo. Mas tem um regime de representação ocidentalizado e a língua, inclusive, é inglesa por ter sido colônia. E isso faz uma diferença muito grande em relação ao padrão de comportamento da China, que é outro padrão, completamente diferente. Mas sim, o Dante tem toda a razão, não precisamos olhar para, para, para a Índia, até porque tem ah, gigantes oportunidades lá. É, com relação a esse ponto, Daniel, o, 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 de fato o Brasil não pode perder oportunidade de crescimento em absolutamente nada. Nada. Porque nós temos, como o Alex mostrou também, tanta carência do ponto de vista do PIB per capita, da geração de emprego, das oportunidades e tal, que a gente, pode, a gente tem que fazer muito de tudo. Pois é um país pobre e difícil e atrasado em vários aspectos, tem que fazer muito de tudo. Então, eu não sou contra a questão das comodizações de jeito nenhum, entendeu? Nós somos o maior exportador do mundo em praticamente todas as commodities e estamos nos tornando também em petróleo. Isso é absolutamente fantástico. Até porque, se eu não fizer a questão do petróleo agora, pode ser que a humanidade daqui a 50 anos consuma muito menos petróleo pelos mecanismos de substituição. E aí eu vou ter perdido essa oportunidade. Então, não dá para jogar fora essa oportunidade. A questão da indústria, a meu ver, é um outro ponto completamente diferente. A desindustrialização que está acontecendo no Brasil é exatamente por ser uma economia fechada e pouco competitiva. Que aí, ao não competir, ela não é eficiente. Ao não ser eficiente, ela não é sustentável. Abre bota para competir. Muda, obviamente, uma série dos aspectos de burocracia, por exemplo, de burocracia, a própria estrutura tributária que a gente está falando da reforma. A reforma tributária ela é muito indutora do processo de industrialização pelo efeito de simplificação. Porque você tem uma indústria no Brasil, mesmo que ela seja uma pequena indústria eficiente, ela tem que ter lá meia dúzia de contadores de gente observando a, a contabilidade, principalmente se ela vender para o país inteiro, só internamente. Porque você tem trinta e tantas legislações de CM, Então, isso é uma insanidade absurda. Né? É, e etc. Então, a, a, o antídoto disso é abrir e expor, porque o espírito empreendedor existe no brasileiro pela nossa natureza, né? é, da, da maneira de viver e de ser. Isso faz com que a gente consiga avançar. Um exemplo muito forte disso, que vai dentro da complementarização do próprio processo de crescimento das commodities, o Brasil é. Disparado é, entre os melhores e mais eficientes nas complementações de tecnologia, por exemplo, com aplicativos e etc., dentro da própria produção de commodities e com coisas muito interessantes que a gente consegue fazer. Até na robótica. Agora, você não consegue industrializar isso de uma maneira competitiva, porque você tem todo o peso do Estado, você tem todo o problema burocrático, você tem todo o problema tributário, você tem toda a falta de estímulo e etc. Então é isso que precisa fazer. Abre, compete, que a nossa galera é boa, a gente vai conseguir chegar. É... Bom, hum, primeiro, agradecer o Nelson pela palestra. Acho que a gente tem mais pontos em comum do que eu imaginava. Viu, Nelson? E, de fato, poucas divergências mesmo, pelo menos no, no, na exposição muito interessante que você fez em... E agradeço aí, talvez em nome, em nome de todos, né? é... o, sobre a pergunta do Daniel é o seguinte, Daniel: uh, Em primeiro lugar, a indústria realmente vem perdendo espaço, né? A indústria primeiro ela, ela que mais sofreu nesses períodos de crise, mas é também fato que a indústria comparativamente a serviços também vai ficar relativamente menor, tá certo? Por conta da produtividade mesmo. Agora, você tem. É, eu também minha resposta vai na linha do que o Nelson estava colocando, que é, eu, eu enxergo o problema é, como um, um problema estrutural. Né? Quer dizer, é, o que, que você exporta? Olha para a teoria. As vantagens comparativas. Né? Então, você vai estabelecer vantagens comparativas, mas dentro de um contexto um contexto em que você tem. Todos os problemas que nós já elencamos. Né? Então, naturalmente, você vai desenvolver menos vantagens comparativas naqueles setores que são que agregam mais valor, por conta da, da questão de conhecimento, de tecnologia, etc. Então, você vai observar realmente uma pauta de, de produtos que você exporta que tem menos valor agregado. Né? E, e, e mais commodities no, como no, você colocou é, mas a solução para isso é, é, é o conjunto das medidas né quer dizer não, não dá para você não, não é só melhorar a infraestrutura de escoamento da produção né é, toda, são todos aqueles fatores que a gente que a gente estava elencando né? que eu pelo menos tentei elencar aí tributário que o Nelson falou também tá certo é, isso certamente vai nos dar outras vantagens comparativas, né? E aí você vai observar uma pauta de exportações um pouco mais diversificada, tá certo? Agora, obviamente, a gente também pode é, é, incentivar muito mais os outros setores da economia. Olha o setor de serviços. Vamos falar do setor financeiro. Então, o setor financeiro é um setor extremamente regulado, né? É, eu tenho certeza que Menos regulação é do interesse até do BRP. Quer dizer, eu tenho certeza que o Nelson gostaria de oferecer alguns serviços aqui, alguns produtos no mercado de câmbio, por exemplo, que não tem. Né? Falando em mercado de câmbio, que é a minha especialidade, você vê, você tem 5 trilhões de dólares zanzando todo dia no mundo, mudando de mãos. 5 trilhões por dia. Dá mais do que duas vezes o PIB brasileiro. 40% disso, você sabe onde é que circula? Em Londres, na City de Londres, 40%. Por Por que, que não e, e São Paulo e Brasil é pequenininho, é 0.2%. Olha o potencial que a gente tem de trazer esses serviços financeiros para cá. Então a gente não precisa deixa o mercado, deixa o mercado escolher, né, os vencedores. Tá certo? de forma impessoal e de fazer promovendo a melhor alocação de recursos via qualidade preço etc tá certo? mas obviamente você tem um ponto né? é, mas a resposta justamente faz parte da, da questão estrutural de longo prazo que a gente colocou Primeiro, parabéns pela palestra, dizer que concordo na grande maioria também dos pontos abordados por vocês. E agora, só uma provocação: se vocês acham que é necessário atacar a concentração bancária para uma, uma queda é, no, na taxa de crédito, ou se simplesmente uma redução do risco, e quando eu falo risco da burocratização, inadimplência e todos esses fatores que compõem o, o, pre, o custo do dinheiro, em um empréstimo é, são necessárias aí para baratear o, o crédito. Eu, eu vou falar rapidamente já passo para. Eu, eu sou extremamente favorável à desregulamentação muito mais, mais desregulamentação do que temos, quer dizer eu, extremamente regulado o mercado, tá certo? É, preciso de muito mais concorrência hum, e enfim o, o Nelson acho que é a melhor pessoa, obviamente a melhor pessoa a falar. Tem aí as fintechs, né? acho que seria até legal você também falar como é que vai ficar o mercado. Obrigado pela pergunta. Esse é um tema que é a minha paixão. Eu só mexo com isso hoje o dia inteiro, mas além do, do, do macroeconômico, como vocês viram. É, são duas doenças graves que esse sistema tem no Brasil que prejudicam gigantemente a sociedade inteira. Uma delas é a própria concentração em si. Você tem hoje aproximadamente três, quatro bancos, fóruns públicos, que têm 90% do mercado. Né? Então, isto por si só, é, não dá para chamar de oligopólio, é um monopólio, porque eles se fecham no ambiente da Febraban e definem o que eles querem fazer. Vamos dar número que está no, nos balanços dos bancos: 120% do custo total de um banco grande. É bancado pelas tarifas, que você não tem como ter conta corrente lá sem pagar a tarifa, porque ele debita da sua conta. Então, isso é uma expropriação da sociedade de uma energia que a sociedade tem. O cara vai lá e pega o seu dinheiro na conta corrente que você tem lá e você não tem muita escolha. Não tinha muita escolha. As fintechs hoje vieram para romper isso de uma maneira absolutamente acachapante. Porque, não só você tem uma desregulamentação, que é o segundo ponto. Então, o primeiro ponto é a concentração, que eu falei que tem dois pontos. E o segundo ponto, a desregulamentação, é, ou o excesso de regulamentação, na verdade, tem. Aí vem a agenda BC, deste Banco Central que está aí agora, desregulamentando absolutamente tudo para as fintechs. O que é absolutamente interessante, porque não tem como, como sociedade, você estimular numa velocidade necessária. Para a expansão do crédito e o desenvolvimento desse mercado, que você montar novos bancos nesta velocidade. Pode montar mais alguns, mas essa velocidade é muito difícil. A velocidade que eu digo é a velocidade da necessidade da sociedade como um toda para a expansão do crédito. E aí o advento das fintechs, com essa desregulamentação nas fintechs, fez com que as fintechs passassem a ter uma competição gigante em cima dos bancos é, nesse segmento. O exemplo icônico disso, já histórico, mas que está vivo em todos todo mundo está vendo é a XP o que a XP fez ela mudou completamente por uma outra abordagem no mercado que é a abordagem da educação financeira foi assim que eles começaram há 17 anos atrás. E aí ele educa, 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 o cara confia nele. Quando confia nele, ele monta um supermercado de produtos financeiros distribuindo produto dos outros, porque ele não podia fazer produto nenhum. Ele não, não era banco, ele não tinha produto nenhum. Ele distribuía fundos, distribuía papéis, etc. Para os aplicadores. Virou o que virou. O Itaú teve tanto medo que foi lá, e, bum, pagou, e acreditou que ganharia parada no CAD. É, para poder ter, ter o domínio, o CAD sentiu a bola quente, jogou para o Banco Central por pressão da sociedade gigante pressão da sociedade, o Banco Central falou, não pode. Tanto é que permaneceu do jeito que estava e limitou muito as intenções do Bradesco ali dentro. Tem mais milhares de, de, de XPs nascendo por aí, dentro dessa história, com outro tipo de regulamentação. O P2P, etc., que é eu poder emprestar dinheiro para você através de uma fintech. Isso já é uma realidade no, no Brasil hoje, do ponto de vista da regulamentação. Não é a realidade ainda do ponto de vista da operação é, dessa, dessas fintechs, mas é tornar-se assim, né, deste ano ainda, eu tenho convicção. A gente tem lá um comitê de monitoramento de fintechs, a velocidade que esse negócio está andando é muito legal. Então, e além das que existem já, dos bancos digitais e das fintechs que tem isso aqui, que não cobram tarifa. Os Nubanks da vida aí e outras coisas mais, vocês que são jovens conhecem isso muito, muito melhor do que eu. Então tem uma revolução acontecendo aí que dá... Eficiência, produtividade, competição, etc. Por quê? Que dá o exemplo da pergunta anterior ali. Porque o regulador, que é o Banco Central, dentro deste lado da, da, da parte da fintech, ele abriu a competição. Então, isso é uma prova cabal de que quando você abre a competição, melhora tudo e não piora. Agora, empresário brasileiro está lá pendurado na Fiesp não deixando ter competição. Aí não vai. Nós temos que combater isso. Eu estou citando a Fiesp porque é um sindicato. Veja o seguinte, gente: a reforma trabalhista brasileira tirou a obrigatoriedade do trabalhador pagar a contribuição sindical anual que fazia para os sindicatos. Agora é voluntário e os sindicatos perderam um volume grande de dinheiro. Mas a contribuição patronal não. Eu, como banco, sou obrigado a pagar a contribuição patronal. O cara que é industrial, é obrigado a pagar a contribuição patronal do, do, do sindicato dele lá. Então ficou capenga. A gente faz reforma aqui nesse país, só se Porque o argumento é o seguinte: o empresário diz o seguinte: não, eu sou bom, o trabalhador é que é ruim. Os colarinhos da nona, pô. Você é ruim. O empresário brasileiro é ruim, esse que está encastelado nesse poder todo. Vai pedir para tirar o sistema S do cara que você vai ver como é que ele fica nervoso. Não vai largar o osso nunca, entendeu? E nós, como sociedade, temos que bater conta. Por isso que eu fico citando esse exemplo toda hora. Essa coisa da Fintech foi literalmente o drible da vaca na Febraban, que é a centralização dessa história toda. Eu sou banqueiro há 23 anos. Você tem que bater nos bancos nesse sentido. Tem que reconhecer o que os bancos fazem de bom para a sociedade, que não é pouca coisa. Mas tem que bater nesse sentido, da concentração, do oligopólio extremamente concentrado, da cobrança de tarifa aviltante e etc. Não ficar dizendo que precisa reduzir spread. Oh, precisa reduzir spread, precisa dar comida para o povo, beleza. É aí morreu Neves, tá certo? Você não vai conseguir fazer nunca. Você tem que criar uma maneira de fazer isso. A maneira de fazer isso é ter competição e, através da nova tecnologia... O Brasil, e isso que é legal, gente, porque isso existe em vários outros setores. Às vezes a gente fica com a sensação que o Brasil não vai conseguir andar. O que não pode é perder as oportunidades. Então, as fintechs chegaram, você tem que ter a oportunidade de fazê-las exercer a função delas. Se você for assim, não, as fintechs vão ser absorvidas pelos bancos, aí não dá. Tem sempre um moleque lá, a geração de vocês, muito criativo, faz um negócio legal, vende para o banco, fica rico e vai para a praia. Aí não funciona, pô. Aí não vai desenvolver a cidade. O cara vai estar na praia lindão lá, Oh, que beleza, Pô, eu fiz isso e tal. Não é assim que funciona no capitalismo. O cara não pode querer ficar rico e ir para a praia. Quando o cara ficar rico, ele tem que botar o capital para trabalhar. A função social do capital é desenvolver e crescer. É isso que o cara precisa entender. E aqui nós estamos uma casa de economistas, administradores e contadores que tem que ter isso de uma maneira clara. A função social do capital ela é a mais nobre de todas, porque é ela que faz a economia crescer. Aquele eixo de crescimento que, que o Alex colocou lá, quem faz aquilo é o capital. Ah, eu sou contra o capital. Então você é contra a vida, meu amor. Não tem jeito de ser diferente. Não, não tem como. Você pode ser contra o uso equivocado do capital. Aí é outra história que a gente pode discutir. Bom, estendi um pouquinho, mas. É, tem que aproveitar essa oportunidade porque isso também está acontecendo na área da saúde isso também as fintechs de saúde né que não é fintech é fin health né, e, e, e também está acontecendo na parte como que eu já citei aqui hoje é de, de produção agrícola é, e tal o que os caras estão fazendo com drone hoje é um negócio assim absolutamente lindo você diminui absurdamente o custo de produção e aumenta a, a efetividade e a eficiência para o combate da praga porque você fica mapeando pela cor do, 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 da plantação que tem ali, na soja, por exemplo, né? mudou milimetricamente a cor, você sabe que está tendo um tipo de amarelão, por exemplo, e aí você vai combater aquele talhão, e não vai ficar poluindo tudo, combatendo absolutamente tudo. Né? Isso é muito diferente do que era até pouco tempo atrás. Oi, tudo bem? Eu sou o Lucas, de administração. Eu queria saber como você avaliaria um possível governo do Bolsonaro? <laughs> ainda, bem foi a, ainda bem que foi a última, né? Mas o Alec vai ter que falar também. Não, eu diria o seguinte: é, eu tive com o Bolsonaro por, por, por trabalho umas três vezes na vida. E, e uma delas foi há não, não muito tempo atrás. A gente do mercado financeiro tem a vantagem de conseguir estar bem informado. Isso não significa que a gente é melhor do que ninguém, mas você tem recursos para poder se informar melhor. E tá? eu vou dizer com clareza: você me perguntou, eu vou dizer com clareza. É, o, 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 o Bolsonaro, do ponto de vista da necessidade do país, ele é quase um analfabeto funcional. Se você assistir uma palestra dele, ele não consegue fechar o segundo raciocínio. Ele faz o primeiro e ele não, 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 não faz a passagem para o segundo. O cognitivo dele é falho. Entendeu? É só você pegar uma coisa de longo prazo. Tanto é que você vai ver ele na campanha, ele vai estar falando. Você precisa melhorar a educação, precisa resolver a questão da violência, resolver a questão da violência com intervenção, é matar bandido, essas coisas todas que ele fala aí. Né? Mas ele não vai ligar a violência com o desenvolvimento econômico, aí você pediu demais para ele. ele, não vai conseguir, o tico não vai chegar. Eu trabalhei de alguma forma um pouco junto quando ele saiu do pactual e foi abrir a PCP. É, o Paulo Guedes que é o economista-chave dele nós demos fiança aqui do Banco Central nós demos fiança para ele abrir a PCP que era Paulo é, PGP desculpa Paulo Gustavo Guedes né é, que que é, que é o irmão dele e tal para, para ele montar uma asset dele lá e começar a tocar e tal. então tem um relativo intimidade com ele o Paulo, formado em Chicago, uma grande escola, formado que eu falo, PhD de Chicago, uma grande escola, sem dúvida nenhuma, sabe economia, principalmente monetária, ele é um dos casos que mais sabe monetária no Brasil, gigantemente bem e, e, e etc. Só que é o seguinte, ele tem uma personalidade extremamente radical, para ele e com ele mesmo, e odeia o poder público e odeia a política. Então, infelizmente, eu sou obrigado a dizer uma coisa que ninguém está dizendo. Eu aposto um trilhão se eu tiver, contra umzinho seu só. O Paulo não dura 15 minutos no Ministério do Planejamento, ou no Ministério da Fazenda. 15 minutos. Ele não tem paciência para aguentar nem. Aliás, ele não ficou dentro do Pactual. Ele foi um dos primeiros a sair, que ele que montou. Ele é fundador do Pactual, que é uma história linda, antes de virar BTG e tal, que é uma história linda. É. Ele não tem paciência com nada nem com ninguém. Então como é que um cara desse vai ser ministro da Fazenda? Ministro da Fazenda ele tem que contemporizar, tem que ter até que tal, tem que contemporizar. É um cara lá Malan, é um cara lá Henrique Meirelles, Henrique Meirelles tem que a é gente de falar dele lá. Mas ele tem uma paciência de elefante, para ir lá, ficar convencendo as pessoas. As pessoas acreditam nele, então ele chamou um time que todo mundo topou, porque não é fácil, o salário é baixo para morar lá em Brasília. E você vai assim, eu vou fazer o quê para morar lá em Brasília e ganhar um salário baixo só tomando porrada de político o tempo todo? Brasil é um lugar hostil. Ninguém gosta de ir para lá, se não for para fazer sacanagem. Qualquer tipo de sacanagem, porque aquilo também é uma sacanagem a céu aberto. Eu morei lá, sei o que eu estou falando, tá certo? É bastante. Então, é um negócio complexo, né? Como é que você vai convencer os caras? Agora, um cara que nem o Henrique Meirelles, ele tem um eixo. Ele foi presidente mundial do Bank Boston, ele tem um, uma, uma conversa... Peraí, nós vamos arrumar esse negócio aqui. De fato, deram um cavalo de pau na política econômica. Mudou, trouxe uma credibilidade. Nós temos que agradecer a ele e, e a equipe toda que está lá e tal. O Eduardo Guardia hoje é um cara absolutamente brilhante que está lá. O Ilan e no Banco Central e assim por diante. Você tem que ter time, né? Não dá para ser uma coisa só. E o Paulo, para completar, o Paulo Guedes, não vai trazer time. Porque ele não tem time, ele é só ele. Entendeu? Brilhante, inteligente, térrimo e sabe o que precisa ser feito para o Brasil, embora tenha um, uma questão mais radical. Agora, como é que ele vai regimentar pessoas para estar tá compondo a equipe dele lá? E como ele vai aguentar o Bolsonaro, eu digo que não vai aguentar. Portanto, vai ser um governo muito ruim se ele ganhar é, a eleição, na minha opinião. Antes de passar para o Alex, eu não resisto a dar um pitaco nessa pergunta sua aí, porque, pelo amor de Deus, eu espero sinceramente que essa tragédia não aconteça, né? Eu acho que, apesar dos Estados Unidos conseguirem sobreviver a um Trump, mas <laughs> nós não estamos preparados. para... É, é diferente, é diferente. É, sim. As, as condições são diferentes e pelo menos ele consegue articular algum raciocínio é pouco mas consegue algum né agora eu há muito tempo eu falo bolsonaro não chega no segundo turno e pode ser alguma não tem nenhuma chance eu já estou começando a ficar meio assustado já estou começando a ficar com medo mas ainda bem que tem segundo turno e no segundo turno aí eu acho que não dá né eu acho que o segundo turno ele não consegue passar eu espero que essa tragédia não aconteça eu vou deixar para o Alex concluir aí Falou. É, olha só, eu, assim, a minha questão do ponto de vista econômico, né, vamos falar aqui do ponto de vista econômico, é, vai também um pouco na direção do que o, o Nelson estava falando. Na verdade, o, a, o, o meu pensamento é o seguinte, é, o Bolsonaro está se vendendo como um, uma pessoa liberal, né, que adotou o discurso liberal etc., etc., etc e escolheu Paulo Guedes tem lá o Adolfo Saxida né o Adolfo Saxida de fato é, é meu amigo né um amigo de cerveja tá é, agora o que, que o que, que eu acho eu acho que no momento em que eles começarem a equipe econômica que ele formar né, sob o, o o comando do Paulo Guedes começar a implementar as medidas liberais, as tá, medidas liberais, e, e começar a sofrer é, pressão popular. A minha, a minha preocupação, grande preocupação, é que o Bolsonaro vai fazer o mesmo que a Dilma fez quando colocou o Levi. Né? Colocou o Levi para fazer o contrário do que ela tinha falado, tá certo e deixou o Levi sozinho. Na verdade, deixou o Nelson Barbosa, é a minha visão, né? mas deixou o Nelson Barbosa laminando o trabalho do Levi. Aí, o Levi conseguiu fazer alguma coisa, mas foi é, se perdendo né, no, no caminho. Até o momento que o Levi caiu, acabou o governo Dilma. Acabou o governo Dilma. Então, quer dizer, do ponto de vista da implementação das medidas e ficou claro que o Brasil o Brasil precisa qualquer que seja o candidato eleito o Congresso eleito o Brasil precisa encaminhar duas pelo menos duas três medidas é, previdenciária né alguma coisa tributária alguma coisa administrativa precisa fazer alguma reforma logo no, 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 nos primeiros meses né? porque é, é o capital é, o, é a lua de mel né o período lua de mel Uh, agora o Bolsonaro vai ter muito mais vamos dizer assim a, a mídia vai ser muito mais ofensiva com relação ao Bolsonaro do que outro candidato então ele vai sofrer muita pressão e eu não sei até que ponto ele realmente acredita né na, ele, ele é, acredita no discurso liberal ou se ele está comprando essa onda liberal para ganhar votos né? Porque, vamos dizer assim, a Dilma, que que a Dilma a, a, que, qual que era a ideologia da Dilma? Era a ideologia militar, né? do período militar, de que a Petrobras, não sei o quê, que a Petrobras é um fetiche né? do, do nacional, desenvolvimentismo etc. etc. E, e, e o meu entendimento é que o Bolsonaro era uma pessoa com esse tipo de, é, de ideologia que mudou recentemente e adotou esse discurso mais liberal. Alex, deixa eu te provocar um minutinho. Será que o Bolsonaro sabe o que é o discurso liberal, ou ele anota na mão dele lá. <laughs> é, mas olha só, Dante. Assim, ele ele captou, ele captou esse, né, esse discurso e está vendendo esse discurso. É, é um discurso atrativo, né? Porque tá todo mundo cansado, como o Nelson colocou aí de é, enfim, o setor público inchado, a é, carga tributária é alta, não tem serviço para a população. Ele captou, captou bem. Né? É, e, e, e do ponto de vista econômico, é nisso que ele está. Não podemos negar, né? é nisso que ele está se uh, segurando. Enfim, eu, não, eu tenho muitas dúvidas com relação a isso. Estão falando do ponto de vista macro, tá certo? eu prefiro um candidato mais mais estável, tá certo? Que traga que traga umas, algumas reformas, né? Umas três reformas, vamos dizer assim, tá? tá? É, mas essa é a minha, minha preferência, né? Eu prefiro eu prefiro estabilidade, algumas reformas é, e menos um, um discurso mais radical, mesmo do ponto de vista macro, né? Eu acho que a gente tem que ter cuidado, né? o Brasil não é um, um, um balão de ensaios, a economia brasileira não é um balão de ensaios, então você tem que fazer as coisas devagar. E não vai conseguir fazer coisas muito rápidas também, é, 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 justamente porque precisa de apoio do Congresso. Né? Agora, não sendo direto, né? eu acho que ele tem. a ele tem duas sementes ali, uma semente populista e uma semente autoritária. Né? Isso me preocupa bastante. Está certo? Então, mais um comentário rápido. É, eu acho só que a eleição está sendo definida muito mais na questão da passionalidade em função das feridas abertas que a gente tem no, na sociedade brasileira e Particularmente no ambiente político brasileiro. É, porque todos os partidos acabaram, na verdade, porque todos eles fizeram tanta bobagem, etc., como forma de representação política. E, nesse sentido, o fenômeno Bolsonaro, que dá a surpresa que o Dante está destacando, ninguém consegue, Dio até agora, desidratá-lo, né? que é o que o Dante comentou, porque. Ele conseguiu, é, como animal político que é, capturar muito bem um dos principais pilares, que é a mudança com o viés da segurança pública. Porque a questão da segurança pública, gente, ela, ela é determinante na questão do voto, sobretudo na periferia. Se vocês têm a oportunidade de conversar com alguém que efetivamente vive na periferia, e se não tem, procurem ter. Através das mídias sociais, vocês conseguem inclusive fazer isso. O cara morre de medo o dia inteiro. E esse cara está vendendo uma segurança para essas pessoas, que a gente acha que ele não vai entregar, mas eu não tenho competência para falar sobre isso. Eu tenho alguma competência para falar sobre a economia, sobre segurança pública eu não tenho. Tá? Mas esse é o fenômeno dele. Aí eu divirjo um pouco do, do Alex, porque eu não acho que é o call econômico do liberalismo que está fazendo as pessoas decidirem votar nele. As pessoas estão decidindo votar nele porque querem o novo e ele parece uma figura nova e por conta da questão de segurança, que é a bandeira principal dele. Ele pega as crianças e põe as crianças fazendo uma coisa de arma, efetivamente, com o dedo, para mostrar o seguinte: ó, eu vou armar, eu vou fazer, eu vou combater, etc. Infelizmente, tem uma parcela significativa da população que acha que esse é um caminho para resolver essa questão. Um país que matou no ano passado, pelo dado oficial, 63 mil pessoas com arma de fogo por violência, a Síria matou menos de 30. Nós matamos 63. A resultado na eleição não é o econômico eu acho é não é só para assim eu tava falando estritamente do ponto de vista econômico mas eu acho também que é um dos fatores né? na verdade eu acho que o, o que está acontecendo o bolsonaro é o fruto dos anos do, do PT tá certo? ele ele quer ser é o antagonista do de tudo que deu errado ali tá certo e tá se capitalizando em cima disso. Eu acho que o Brasil realmente precisa de mais muito mais liberdade e liberdade do ponto de vista econômico e, e, e a questão da segurança também é uma questão essencial, mas ele também está antagonizando com uma série de outras é, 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 outros vamos dizer assim tendências que estão acontecendo aí que a sociedade está um pouco vamos assim ser direto de saco cheio né? Então é, é, ele é o voto do. Chega, né? basta, mas não é o voto, é, vamos dizer assim, do, do líder que o Brasil precisa. É a minha visão. Tá certo? Agora a gente vai ter que mais uma vez, mais uma vez é uma eleição para votar no menos pior. A gente vai ter que ir lá escolher o menos pior. Eu sei em quem eu não vou votar, e né? agora em quem eu vou votar eu não, não tenho a mínima ideia. Né? É mas enfim é, eu acho que a gente vai ter que infelizmente esperar mais quatro anos aí para ter um horizonte mais, mais tranquilo tanto os senadores quanto os deputados, porque é o Congresso que vai aprovar ou não as reformas. Inclusive, todo mundo pensa no Brasil que as reformas precisam acontecer por iniciativa do Executivo. Isso não é verdade. Por exemplo, a ficha limpa não tem nada a ver com o propósito do Executivo que foi aprovado lá. Mesmo de alguma forma... Dependendo da maneira que você olhar, é, a questão do teto do gasto foi, acabou sendo proposta pelo executivo, mas numa construção da sociedade que veio dos economistas preocupados com a questão de, de criar uma trava na deterioração da situação fiscal. Né? É, então, assim, tem muita coisa que vem da própria sociedade e para o Congresso, mesmo se tenha um presidente é, não, não bom. É possível navegar com um presidente não bom. Claro que é mais difícil. Né? Mas como eu já acho que nós vamos ter um presidente não bom, porque está esfarelado, entendeu? E qualquer um que ganhe aí não é, não, não vai conseguir unir, não vai ter uma unanimidade, não vai, entendeu? Então, para mim eu já deixei claro aqui que não é o, a minha preferência esse que você citou. Mas se for ele, eu acho que o Brasil anda. Vai ser um horror. Vai ser mais difícil, mas anda. Porque se ele não andar, a gente tira ele de lá. É o que eu citei há, há pouco tempo atrás. Ele vai ficar na berlinda lá. Ele não vai ter grau de liberdade para fazer o que ele pensa, não. É, aí, não, não é assim que, que a coisa funciona mais. Isso aí foi lá para trás, agora não. E só para completar ser, né? rapidamente, assim, uma das reformas que o Brasil mais precisa e rapidamente é uma reforma política. E talvez, assim, é uma questão mais de cientista político, né? mas é, essa questão de, de repensar o sistema presidencialista para um sistema parlamentarista eu acho importante. Bom, gente, nós vamos ter que encerrar, que nós já estamos muito além do horário. Eu queria agradecer mais uma vez imensamente ao Nelson e ao Alex. Eu acho que foi foram duas palestras brilhantes, magníficas e um debate espetacular que aconteceu com as perguntas e mesmo o debate entre eles. Então muito obrigado, acho que foi uma contribuição imensa para todos nós. Uma boa noite a todos e muito grato.